Good afternoon. Welcome, everyone. It's my pleasure to introduce Professor Michael Savage from the London School of Economics and Political Science to talk about his work, is to talk about inequality. And, you know, very few topics have captured so much of mankind's imagination as social inequality. Most of the public and social policy, it's actually dedicated to reduce inequality, and we complain about inequality every day. We dream about equal societies, but we are all probably aware that some level of inequality, it's kind of productive. And I think Professor Michael's work actually shows that to study inequality is tricky. You have to consider many things, at least four. That's very clear in his work. First, you know, inequality does not it generate anew every day or every year. Actually, inequality have deep historical roots. So history matters. So time matters. But space matters too, because you have inequality among people in the same family, but you have inequality among families in the same community, and you have global inequality. They interact. They may have the same causes, but they have different. They may have different explanations. And we all, so time and space matters. We all love diverse cultures. We all love different people. We all love people with different preferences, but not. But quite often, this lovely diversity is translated in very ugly social stratification. So, if you want to study, and Professor Savage's work make this very clear, if you want to understand inequality, you have to understand the connection between history, space, and cultural diversity and cultural difference in gender and ethnicity. And to study all this, you have to measure things. To measure things, you need quantitative tools. But to understand why we have so much inequality, you need qualitative work. So he is one of the few scholars and his collaborators that have put together a framework that can put history, space, diversity, cultural diversity, gender, in a common framework, and study this with mixing quantitative and qualitative methods. Well, a few people have tried to do that. Only a tiny fraction have come out with a very clear picture and understandable and coherent and convincing messages. I think one of the people that are in this tiny fraction of this few people is Professor Michael Savage. So I'm very glad to ask him to come here and give us his lecture of today. And I would invite everybody to welcome him, enjoy, relax. It will be a great presentation. Thank you. Well, thank you very much for that very generous welcome. I don't think I am one of the tiny number of people who managed to do all those things, but I will try. And in fact, today, I want to try and do something quite new for me, which is to think about this question of global inequality. Most of my research has been based in the UK and in Europe. Today I want to try and broaden out and think about the challenge of global inequality. And I really want to kind of begin by just emphasizing as a sociologist how this is a crucial time for us to be thinking about inequality in a new way. And
some of you who are interested in the topic will know some of those books. Thomas Piketty has sold 2 million copies around the world. Branko Milanović, a major global economist, has put the book called The Spirit Level, which I'll talk about in a little while, has sold 500,000 copies. These are bestsellers, and they put the topic of inequality onto our agenda. And it's very exciting, speaking as a sociologist, because really for the first time, social scientists are not saying, I'm an economist, I'm an anthropologist, I'm a sociologist. They're thinking about how we can work together and how you can actually take a problem, inequality, and think about it in a new way. And today I wondered how we need to think about inequality, not just as a problem to be fixed by a bit of technical change. It's a wide-ranging issue which brings together questions of society, culture, and economics. And I want to try and reflect upon the nature of challenges. So really, I'll spend the first of my talk on this issue about, well, what is global inequality actually increasing? That may seem a very simple question. It is a simple question, but the answer is complex. So we need to go behind simply saying inequality is a problem, think about how exactly is that problem and how are we measuring it. So I'll spend 15 minutes reviewing research, mainly by economists, on the nature of global inequality trends. But then secondly, I want to focus on this question about what does inequality mean for social change and for understanding the problems of society today. And I kind of, you know, this is a very short lecture, pull out three issues. I could say much more, but I want to try and give you three headlines to take away. The first headline is not controversial, I don't think, but I think the main argument here is that even when societies are affluent, if they are unequal, many, many social problems follow. So economic growth does not cause social well-being. Inequality is a big factor. This is quite a familiar argument, and I will try and give some examples of this in my talk. Secondly, I want to take a rather different tack and talk about the way in which inequality also poses big issues for democracy. And in particular, that's the case because those societies with a strong tradition of democratic deliberation and democratic culture are those nations which have been best able to resist the growth of inequality. If you look, and I will try and show this in a minute, if you look at those nations where inequality has increased most dramatically, these are nations which are less democratic, which have more imperial overtones to world domination. And therefore, inequality is posing the question about, are we seeing a shift away from democratic cultures towards more imperial, kind of world-dominating ones? And finally, I want to say a few words about the city. We're here today in Rio, one of the most amazing cities in the world. Cities are increasingly the main crucible for inequality. So if we're interested in inequality, we need to look at it at the national level, but also reflect upon the way that cities are reproducing and generating inequalities in particularly stark ways. Okay. I'll begin with this is an overview. If there are any economists in the room, please forgive me. You'll be familiar with much of this, but I don't think many of you are economists. So I just want to try and give you a very brief review of the question about, is global inequality really rising? The debate on inequality came from the United States. So it's based upon the American experience that economists began to worry about the rise of inequality. And you know, a few years ago, Occupy Wall Street had a profound impact. Really, really important that a notion which was developed by economists, that there was a 1% who were doing really well,
That was a term which led to major social protests on Wall Street, in New York, in London, in other major financial centres. And the American trends are incredibly dramatic. So this is a slide by the group which Thomas Piketty works with. And you can see it traces, over the last 40 years, the proportion of American national income earned by the top 1% in blue and the bottom 50% in red. And as you can see, even in 1970, America was not equal society. The bottom 50% earned a bit more than 20% of the national income. But nonetheless, if you look at the trends over this 45-year period, it's a very, very clear story. The 1% have done exceptionally well. And even if you look at 2008, the year of the big financial crash, there was a short, you can see, 2008, there's a bit of a dip for the 1%. It took a bit of a hit in 2009, but since that period, they began marching upwards again. And the bottom 50% have gone less and less, and in 2016, they have only a bit more than 10% of the American national income. So it's a very stark story of growing inequality, and many of the social scientists who see inequality as a challenge are particularly fixated on the American experience. However, America is not the world. I don't need to say this here in Brazil. America is a small country, 4% of the population of the world. It's not a big country, and yet many of its ideas become very powerful. But what has happened since the famous article by Piketty and Saez in 2003, which first talked about the 1%, is a major growth of research trying to say, well, what are the trends across the world? Are they the same as the US? Is there the same story of the 1% doing well everywhere? Or is it more complicated than that? It's really, really important to recognize, I think, that this comparative research shows that there is no one story across the world. In other words, countries can try and do more to combat inequality if they wish to. So the trends are not inevitable. It doesn't need to be the case that a successful economy needs to create inequality. Societies, nations have some sort of choice, at least within certain limits. If you look at the European example, and Europe is the most studied part of the world with respect to these trends. So here we have the bottom 50% in blue, taking the story through from 1980 to 2015, and the red line, the top 1%, over the same period. And as you can see, really in Western Europe, there's been very little change, actually. So that American story of the rise of the 1% hasn't been seen in quite the same way in Europe. There are a few countries, particularly the United Kingdom and Ireland, which are more like the American case. But many other European nations, particularly Scandinavia, France, to some extent Germany, Netherlands, have really resisted this trend. Why has that been the case? So the point I really want to emphasize is actually where you have a strong national cultures which believe in a kind of notion of a social contract where all groups of society have some kind of rights and need to be protected, that has been a system which has been better able to resist inequality increases. I'll just give an anecdote. It's a piece of research, interesting piece of research by a sociologist called Anne Power, who studied elite graduates from the University of Oxford in the UK and from Sciences Po University in Paris, two elite universities, the two best universities in their country. And she found elite graduates from Oxford, what they wanted to do was have a great career, they wanted to make lots of money, they wanted to be stars in their field, they wanted to be dynamic figures, but they didn't have a notion about serving the public interest. That wasn't what being a graduate at a top university was about. In Sciences Po in Paris, the equivalent top-ranking graduates
had a notion of a civic responsibility. Their job was to be leaders of France. Their job was to think about, you know, how should France be governed into the future. And it is interesting in the context of that piece of research that the United Kingdom has seen inequality grow. France is one of those nations which has seen inequality flat. There's been no increase. So that notion of a public democratic culture being crucial for resisting inequality is, I think, a really important lesson. Okay, so we've had US, we've had Europe, still two very small parts of the world. So the big effort now by economists is to develop a global picture and to look at every country in the world and think about what the trends are. And at this point in time, obviously, and I'm not an economist, I'm reading the work, interpreting the work of economists, there are two different views out there. There's an optimistic view, which says that what, you know, because of the economic growth in China and India, in South America, parts of Africa, a little bit, the poorer parts of the world are being pulled up. And they're catching up with the rich parts of the world, so that actually, at a global level, in many respects, inequality is declining. And hence, you know, the Occupy Wall Street doesn't really apply at the global level. That's one interpretation. Second interpretation is actually, in fact, the 1% are doing well across the world. It's a trend which is very, very powerful. Let me just briefly review and give you some data on these two arguments, because, you know, as has been quite rightly said, measurement is actually very important. And data, thinking about how we interpret inequality trends, is really crucial. So this is the optimistic interpretation. If any of you know the economist Branko Milanovic, he used to work for the World Bank, a very, very interesting thinker. Really recommend you look at his work. What he has done, which is very impressive, is to pool survey data from 90% of the world. He's pooled it together in a huge global survey, and he's tried to look at inequality trends across the world. So what he's done is he's taken the emerging economies, and of course you might argue, to follow this analogy, that they are the group who might be attracted to voting for Donald Trump or for Brexit or for populist politics, because they feel they're losing out. But that's a kind of optimistic view, you know, that actually inequality globally is a problem, but it's actually there's no simple trend towards growing inequality. Furthermore, some parts of the world have seen inequality decline. And this is a project we would be running at the LSE. We'd be looking at Gini coefficients, that is to say, it's a measure between 0 and 1. If you have a score of 1, it means one person owns everything, everyone else gets nothing. That is not a viable society. If you have a score of 0, then everyone gets the same. We'd be looking at Gini coefficients. And actually, in South America, as many of you will know, there's a kind of optimistic story up to a point. I'll go on to qualify that in a minute. There's also stories of possible inequality decline in places in Asia and a few in Africa.
It's worth saying a bit about the South American experience. Okay, I'm not an expert in South America. I do work with colleagues in Chile. This is between 2002 and 2012. So it seems, on the face of it, to be very different from the American experience. Because in most South American nations, including Brazil, the Gini coefficient has declined in this 10-year period. And many South American countries have developed policies to address poverty, as you have in Brazil. And there have been attempts to lift people from the bottom with a greater or lesser success. But nonetheless, on the face of it, this appears to be good news. So again, I think that I would emphasize a point. You know, inequality is not inevitable. Nations can try and think about how we might address it. But, this is a very big but, this is where the question of measurement becomes crucial. Because Milanovic's work and the work using Gini coefficients and surveys relies upon fairly small surveys, and what often gets missed out in those small surveys are the people who earn lots of money. There's not many of them. They may get missed out, and they may not give entirely accurate answers to questions on income. So actually, people around Piketty have argued that we need to use not survey data, but taxation data. Because when you do your tax returns, okay, we know there's tax evasion, sure, but tax evasion is a crime, and you're more likely to give truthful answers when you do your taxes than if you do a survey. And if you do that, then you find a different trend. So this is the Brazilian case again. Gini coefficient is declining. Appears to be a good story, a successful story. But the blue line is the line produced by Piketty and his economists who use taxation data. It's the share of the Brazilian national income earned by the top 10%, and it doesn't go down at all. It's the same. So it's really about how we measure inequality, and there can be very different arguments according to how you measure it. I think survey data is very valuable, but I think the use of taxation data is a major step forward, and it gives us a much more accurate picture. If you use taxation data, you get a different set of findings, and the way in which the group around Piketty have talked about it is to say, actually, we're seeing most parts of the world converge towards high inequality. So these are different parts of the world. Those lines are mainly going upwards. Except at the extreme top, the Middle East is getting a bit less unequal. And possibly, actually, Brazil, according to this, is slightly declining, 10%. Europe is the interesting line. So Europe used to be one of the more unequal parts of the world. It's now one of the more equal ones. So Europe is an interesting counterexample to these things. I think we should be concerned about global inequality trends, but nations can try and address them. There's no uniform pattern across the world. But there is one point which I think we do need to bear in mind too, which is the significance of wealth rather than income. And here, this is the crucial argument by Thomas Piketty. Okay. Piketty says, you can look at inequality in terms of income differences, which is the way economists normally look at it. Who earns the most? What proportion of national income is earned by the top 1%, 10%, and so forth? But there's another aspect of inequality, which is capital, what you might call wealth or your assets. So Piketty has a very empirical measure of capital. It's anything you can sell, which could be your house, could be your savings, stocks and shares. And the point he makes is really, you've got to understand Piketty is writing as a French economist, okay? France is a fairly successful society in not seeing greater income inequality. If you look at the red line and the orange line, they don't change much. So the top 1% in France isn't earning a lot more than it used to. But if you look at that blue line of the share of
wealth which the 1% are getting, that is increasing. And just pick at these points. Even when income inequality is flat, those people at the top of the income distribution, with their savings and their extra resources, will do well because they can get a higher return on their savings than is the economic growth rate. So there is a tendency for wealth inequality to rise, and it rises actually even greater when you have situations of economic growth. You can see this as a time bomb, okay? But in a sense, even when societies try and deal with income inequality, the wealth can be building up and building up. And if you think, and this is a very powerful point to make about the European experience, because many European societies think they're quite equal, but in fact, when you look at questions of wealth, they may not be so equal. Scandinavia being a very good case. Okay, so that's the trends. I now want to kind of pull out a series of issues about what does inequality mean for society of the future. Some of these will be familiar points. I want to skirt over them quite quickly, but I want to keep returning to this issue about the power of democratic public culture is crucial to combating inequality. And the worrying thing, I think, about global inequality trends is that it is challenging the power of those democratic values, and it's enhancing the power of those nations which are, in a sense, very powerful in global terms. They're world-dominating nations. You might even want to call them as empires or neo-empires. I'll try and explain that as I go along. Okay, quickly, so I just want to say a few words about the fact, this is a familiar argument, apologies if you've heard it before, but it still needs to be emphasized, okay? Economists still tend to think growth is good. You know, growth will just make a better society. The better off we are as a society, the more problems are solved. And that's particularly argued about raising people out of poverty. Well, actually, lots of work now has really said that's not as straightforward as that. You can, if you've got a society which may be affluent, but is unequal, then that society can have numerous nations. And this is a very famous graph produced by Wilkinson and Pickett, who wrote the book on the spirit level. And it basically groups a whole series of countries according to their income inequality. So the ones on the right have the highest degrees of income inequality. The ones on the left are more equal. And then it has a basket of social problems. Life expectancy, literacy, imprisonment, trust. And it basically shows that the more unequal society is, the more problems it has. So the US is an extreme case. Very, very unequal society, and it has lots more social problems. By contrast, many European nations, well, Japan is the nation which has scores better here, and then also some Scandinavian nations are the other extreme. So inequality generates problems not just for the poor, but across the whole society. Economic growth is not the answer, okay? So this is the same sort of picture, but this time we've got national income along the bottom. This is measuring the average wealth of society, the average prosperity of society, and it's looking at life expectancy. And there's no relationship here. So the wealthier society, USA, does not do very well in life expectancy terms. So it's really saying, you know, we need to move beyond thinking about economic growth solving our problems. And here's a final example of this, produced by Canadian economist Miles Corak, which has become known as the Great Gatsby Curve. And the Great Gatsby Curve is arguing that the more unequal society is, the less social mobility there is. Not surprising. If there's a huge gap between rich and poor, it's much more difficult to get from the bottom to the top. It's much further to go, if you like. So it's not surprising that social mobility is worse. And here you can see Brazil. This one includes some South American countries. Brazil is now the most unequal of those nations, and it also has poor social mobility. The link between your
parents' income and your own income is quite strong. So this is why inequality matters, okay? It's about actually, it's not just about economics, it's about, or poverty, it's about social cohesion, it's about giving people a stake in society. Second point, so I now want to talk a little bit about this issue about which parts of the world have seen the greatest increase in inequality, and what does that tell us about the future of democracy? And this is just a map of the world which indicates, using Gini coefficients, this is the survey-based measure, which are the parts of the world which have seen increases or possibly decreases in inequality over the last 33 or 30 odd years. The red and the orange have seen the biggest increase, yellow a little bit, and then the greens have seen something of a decrease. And I think the point I really want to bring out is you can see the power of China, Russia, India, part South Africa on this map. So what we're seeing really is a very profound, I think, shift about in the way inequality is organized in certain areas of the globe. And so this is a bit of a complicated diagram, but I think it's a really important diagram. I'm going to compare two diagrams to bring this point home. And speaking as a European, I think it's a very interesting diagram. It talks about the way in which the role of Europe is changing in the world. So this is a graph produced by the team around Piketty. And what they've done is they've taken the world's population, and they put them, are you in the top, in the bottom 10% of the world's income group? Are you among the 10% most poor in the world on the left-hand side? And on the right-hand side are the world's most affluent people. And as you can see, they've really broken down the top 1% so that you can distinguish the top 0.01% and so forth. This is 1990. This is the world 28 years ago. Interesting picture, I think. If you look at the top end, I'm very interested in the top end, because the top end are the group who are the most powerful people in the world, are the wealthiest people in the world. They're the ones who command most resources. And you can see a big chunk of blue, which is Americans, quite a big chunk of green, Europeans, and the rest of the world is much less. Well, if you look at the colours of those between 90 and 99%, it's predominantly Europeans and Americans. If you look on the right-hand side, at the top 0.1%, we see more Americans. So there were a lot of rich South Americans in global terms in 1990. You can see they're not really a big player amongst the world's wealthiest population. They're still overrepresented, because only 5% of the world's population are in Europe, but nonetheless, there are much fewer of them. And instead, you see the big rise of China, other Asia, India. Also, South Americans have been squeezed too amongst the very wealthy. So we're seeing really a contest between the US and the rising Asian, Chinese, particularly, economies. And I think that's one way to interpret things like Donald Trump's election. Donald Trump isn't simply a nationalist. He's also, I think, reacting geopolitically to the challenge of China and thinking about how does America remain dominant in the world.
And that comes really, really clear, I think, if you look at this issue, who are the 1% in the world wealthiest? Where do they live? The US is in that. So this is just a couple of years ago, over a third of the world's top 1% are Americans. America has about 4% of the world population. So I think really what is going on in the world is a contestation between American global power and the contestation with Asian societies. And I think this is a very serious issue, poses serious issues about democratic cultures across the world. The democratic nations, many of them, so the European nations, are being squeezed at the top end. Perhaps that's not a bad thing, but it's still worth noting. So it's, you know, this is a simplistic argument, but it's one which I think, you know, I think has some power, that actually it's those very large imperial nations which have seen the biggest increases of inequality. I think, you know, I speak as a cosmopolitan, you know, and obviously in the UK we've seen Brexit and a lot of discussion about nationalism and how you try and counter nationalism, particularly in its xenophobic and racist forms. But actually, forms of nationalism which are committed to democratic deliberation are the best ways of resisting democracy, of resisting inequality, because there is a view that you've got to try and have some kinds of social contracts which ensure that people across the social spectrum have some degree of protection. Okay, final point. About 5 more minutes to go. But I mentioned this issue of cities, what I call here the urban vortex. You know, here in Rio, if you go to any major city in the world, you'll be aware that cities are massively expanded. They become massively central to economic activity, even more than they always were. You know, one of the things said about digital technology 20, 30 years ago is that people were said, that means no one needs to live in cities anymore. You can do all your business in some remote rural area. In fact, the opposite has happened. New technology has actually created more concentration into a few urban centres. Now, we need to bring the city and urban dynamics into this discussion. And at the heart of this is the idea that cities, what is the role of cities? Well, many roles, but one role which they play economically is they are the centre of capital accumulation. Where is wealth stored? In many cases, it's stored in the real estate of urban property. And that was always the case, but it's become much more the case. And therefore, as capital, as wealth increases, so cities become more central to the accumulation of wealth, and they become more of a problem in that context. But I want to say a few words first about offshore tax havens. I want to say a few words about Europe too, because I mentioned that although Europe is fairly equal in terms of income inequality, in terms of wealth inequality, Europe is not particularly equal, and indeed it has a lot of capital stored up, which it is investing in various ways. Europe is at the heart of offshore tax havens, particularly Switzerland. It's a very good book by economist Gabriel Zuckerman, who's written about the role of Swiss banks in leading the growth of offshore tax havens. You can see on the right-hand side where the main sites of offshore wealth are. Switzerland, Britain, Ireland, Luxembourg. A very high proportion of that money is in European territories. And even in those parts of the world, like the Caribbean and Hong Kong or elsewhere, Swiss banks in particular are very dominant. So actually thinking about how we deal with the issue of offshore havens is really important for thinking about how we extend democratic control into those very small nations which are really playing a particular kind of function for the accumulation of wealth. Many of those places, Hong Kong, Singapore, UK, have very strong cities. There's a link here to cities. I just want to show you, I'm in the last 5 minutes now, but I just want to quickly show you this graph from Piketty. It's my last graph. No, it's actually not my last graph, but nearly the last graph.
looking at in Britain. Britain was the centre of the Industrial Revolution. You can trace through capital, different kinds of capital in Britain over 210 years. And in 1700, Piketty estimates there were seven times as much capital there were as a portion of the national income. Huge amount of fixed capital, which falls. Most of that capital in pre-industrial times is agricultural land. It was landed estates. As you can see, in more recent times, capital has been increasing again, but now the biggest part of capital is the grey, the light grey, which is housing. So most economies in the world, housing capital is crucial to capital accumulation. Where is housing capital found? Predominantly in big cities. So city, and you see it's London, you probably see it in Rio. To make more money. And so you're living in an environment where cities are not really driven so much by people's needs, they're being driven by people wanting to invest, to make money, and to store their capital. Yes, this is just some of my own research on UK. You know where London is, okay? We did this research looking at where the super wealthy in the UK. This is the top 0.1%. Every red dot is one of those people. Most of them are in London, but you can see they are spread around a bit. There's a few, you know, up in the north of England, a few in Scotland. But when you control population size, when you control whose population size, it's those red areas where you find really wealthy people. And if any of you know London, if any of you know the UK, it's really a very small, it is a few miles, a few kilometres in the west of London where rich people live. So this is really, you can see how one of the world's major cities is being driven by the strategies of the very wealthy, and housing wealth is playing a major role in that, and it's also very dysfunctional for many urban residents. Finally, and this really is my final point, that actually what the world we're living in now, as wealth becomes more important, cities are serving to intensify inequality. So cities are the crucible in which inequality becomes more intense, as you're finding poor migrants moving to those cities where they meet powerful capital trying to invest to make money for themselves. And this leads to one of two things. It can mean cities being more unequal than nations. It can also mean in some countries that cities as a whole are much more wealthy than rural areas. And I'll just give you an interesting example of this. My final slide this time. The most unequal cities in the world. This is taken from a market research firm, Public, that I've talked to people who are experts in cities, and they say this list is about right.
called cultural capital can be linked in to economic capital. So that's where all the capitals, all the advantages come together. So we have to address the issue of cities and urbanism as part of this discussion about how we can devise policies to policy in check. Just over that one. So my conclusion. I think, you know, I've tried to show we should understand inequality as a defining problem of our time. This is often said. Barack Obama, even the World Economic Forum say this. So it is a problem. It is not just an economic problem. It is an economic problem, but it's an economic problem which also spills over into social, cultural, political issues. And fundamentally, it is the meaning that increasing amount of resources are enjoyed by people who are the best off. And this is creating huge tensions in many countries about the gap between the rich and the poor feeling left out, the poor feeling they have no say, rich people thinking they can do whatever they want because there's no one stopping them. And over time, that is going to create a cycle of decreasing democratic values and a very bleak outlook. What is the answer to this? I mean, I don't know. I mean, I don't really know what the answer is. It's a very, very profound change. But I think I would say that those parts of the world which have a form of what you might call sustainable nationalism, that is to say, a national identities which are not claiming your nation is the best in the world, which is not claiming that you want to be a world leading, a paramount world power, but which is saying we need to think collectively about the values of our nation, and which have a strong commitment to social contracts, those are the parts of the world which have in recent years done best to restrict inequality. So I think we can learn some lessons from those kind of countries. Thank you. So thank you. Is this working? Yeah. I think we have time for one question. If anybody wants, yep. And you talk about sustainable nationalism. UK is a good example of sustainable nationalism. Nevertheless, I mean, the Guardian yesterday have a piece which they claim that on the last 7 years, I mean, more than 1 million kids are below poverty line. I mean, how do I read that, and how do I compare that with what you are saying? If you can, we can try another question before he answers. Yeah, over there. Jeremy McNeil from Canada. How much of the sort of inequality within cities is not people coming from the countryside looking for jobs, thinking there is money, getting there and not being able to get a job but staying around? Anybody else? Yes, you mentioned Donald Trump and Brexit maybe as the results of rising inequality. On the other hand, you have like Russia leading the rise in the Gini score, and Putin has just got his like fourth term. So how do you see inequality actually influencing political movement and the results of elections worldwide? Do you think that there is a trend, or is that a very particular scenario in each country? You understand? Yeah, 10 minutes. Yes, I mean, the UK, obviously, my thoughts are informed by the UK case, because that's where I work. I would say UK used to be, historically, had a strong belief in the social contract, strong belief in the welfare state, strong tradition of social democracy. So in the 1970s, UK was one of the most equal countries in the world. But I think I would say UK has now lost a lot of that belief in sustainable nationalism. I interpret the Brexit vote to leave the EU not really as a nationalist response. If you look at many of the key people
lobbying for Brexit. Many of them, I think, have a notion of an imperial vision for Britain. Britain is a great country. Britain is a kind of, you know, we should be ruling the world. I did some research looking at this issue, and I was struck by how many people there were who were very well off, who were not disadvantaged, but they had a very clear view that Britain should still be leading the way. And I think it's that more imperial notion which is driving British culture. So I think, actually, Britain is a prime case where there's no longer a strong sense of a shared social contract. That's partly because of the fragmentation between Scotland and Wales and Northern Ireland and UK. It's partly the issue of the geography. And in particular, the way people living in London often feel they have very little connection with people living in other parts of the country. Just to give you an example, I have a PhD student, Katerina Hecht, who did a great PhD. She interviewed super, super wealthy people in London working in the city. And she asked them, you know, how do you feel about being so well off? You know, how do you justify being so well off? And we talk about millionaires, people earning over £1 million a year. And they all said, well, you know, that's the way the market works. You know, we're just doing what we have to do to keep London efficient. And their way of thinking was entirely based upon London needs to be a global financial center. There was no sense of London being in the UK. There was no sense about, well, what about people living in Manchester or Leeds? It was simply irrelevant. So I think that's an example of how, in the British case, a national social contract is not strong. And I think that's one of the reasons why we're seeing growing inequality. Migrants to the city. Yeah, I mean, cities are the focus of economic activity. They draw people in, okay, a massively case. So in the Chinese case, a massive growth of urban dwellers in China as China's economy has expanded. And actually in China, the cities are fairly equal compared to Rio and Johannesburg and places, but that is at the expense of the rural areas. So the talented people away are often being drawn away from rural areas, and it's seeing very big divides between cities and countryside. So I think you're right. That notion of the vortex tries to capture, there's people being sucked into cities like a whirlwind. They're being sucked in because it's where energy is, where jobs are, and then you're encountering these huge forces. But it's the people at the top who are the beneficiaries of those forces, usually. There are some exceptions. And yeah, the question about the Gini coefficients and how the mechanisms work. I mean, so there is a political science literature on this. I think it is the case. I mean, take the US and the UK, which have both seen big increases in the Gini coefficient. They've also seen politics changing, becoming more populist. So I think what you're finding in both those countries is a strong feeling of reacting against elites. Elites are seeing as out of touch, seeing as remote. You know, we can't possibly communicate with them. And that's linked in, I think, to rising Gini coefficients. In other parts of the world, and again, in many European nations, we still have much more of a tradition of corporatist politics, of since democratic bargaining still in place. So, you know, more work needs to be done, but I think it is important to try and think about how shifts in the Gini coefficient and income shares may be leading to political changes. Okay, thank you very much, and we finish here. Thank you. Boa tarde a todos. A gente começa agora uma sessão plenária sobre as grandes transformações do presente e a sociedade do futuro.
Eu vou falar muito pouco para não roubar tempo dos expositores. É, eu tenho muito prazer em apresentar os três que vão expor para a gente. E cada um dos expositores será até 30 minutos, em seguida nós passaremos à discussão. Quer dizer, essa sessão diz respeito a mudanças que alguns têm caracterizado como uma nova época, uma nova era. Muitos consideram que essa nova era está cheia de ameaças e desastres, e outros, por sua vez, acham que, pelo contrário, as mudanças que nós estamos experimentando são um prenúncio de novas oportunidades para construir um mundo mais justo. Eu acho que as duas coisas são verdade. Existem ameaças muito sérias, mas o nosso trabalho como cientistas, não apenas cientistas sociais, é exatamente ver como é que a gente pode aproveitar as oportunidades que se nos oferecem para construir um mundo mais justo. Pela ordem do programa, o primeiro expositor será o professor Eduardo Marques, professor do Departamento de Ciência Política da USP, especialista em questões urbanas, um tema que a conferência que nós acabamos de ouvir já inseriu de uma forma muito relevante. A questão urbana, de fato, nos oferece um ângulo privilegiado para abordar uma dimensão central da problemática contemporânea, porque, como foi, nós acabamos de ouvir, a cidade condensa problemas que demandam colaboração entre diferentes especialistas. E, como foi dito também, nós não temos mais que pensar em disciplinas como nichos, como ilhas. Nós, na verdade, precisamos pensar como é que os problemas podem ser trabalhados por diferentes disciplinas. E a análise de um cientista político, como a do Eduardo, nos ajuda a vislumbrar a complexidade do problema e a necessidade de interação entre disciplinas. O segundo expositor, José Reinaldo Lopes, é professor de Direito da Universidade de São Paulo. Por que contar com a perspectiva de alguém que vem do direito para falar de transformações contemporâneas? Por que o direito é parceiro crucial da nossa reflexão aqui? Eu acho que a centralidade da questão jurídica no ordenamento da sociedade é algo que não precisa ser defendido aqui. Todos nós estamos muito sensíveis à centralidade do judiciário. Mas há algo mais a ser levado em conta aqui, e eu me refiro à questão da ética. Nosso convidado é a pessoa indicada para nos lembrar que a colaboração interdisciplinar precisa ir além das disciplinas científicas canônicas para inserir também uma discussão sobre a ética. E, last but not least, o professor Roberto da Mata, professor titular da PUC, nosso colega da Academia Brasileira de Ciência, que se notabilizou amplamente por nos oferecer uma vasta obra sobre a cultura brasileira. Fazendo um uso fértil da comparação com outras sociedades, ele se tornou uma espécie de decifrador da alma brasileira, identificando o fulcro de nossas mazelas, nossa recriação de privilégios e, assim, também a permanente recriação de injustiças que, tristemente, nós vemos se perpetuar no Brasil. Com isso, eu encerro a minha apresentação e deixo a palavra com quem tem o que nos dizer hoje. Por favor. Eu gostaria de chamar os três expositores para se sentarem aqui, porque eu acho que é bom a gente já começar compartilhando. Olá, boa tarde. Você poderia, por favor, botar a apresentação? Enquanto isso, eu agradeço a organização, em especial ao Guasson e à Elisa, possibilidade de estar aqui e fazer essa apresentação. Quando me foi feito o convite, enfim, eu sou especialista, dou aula no Departamento de Ciência Política, mas sou um pouco um urbanólogo, assim, tenho trabalhado com um olhar bem interdisciplinar sobre cidades, políticas públicas, e me foi encomendada uma apresentação um pouco perigosa, porque para falar ao mesmo tempo sobre as cidades brasileiras, a agenda de pesquisa sobre o Brasil e as cidades brasileiras e sobre os desafios que essas cidades estavam sofrendo. Tá? Então, é um pouco essa a minha
a estrutura da minha fala, né? O estado da arte das nossas cidades, depois os desafios, ou um pouco o estado da arte dos debates sobre as nossas cidades, e depois entrar um pouco sobre, falar muito rapidamente sobre os desafios das políticas públicas para cidades em período contemporâneo. Tá? Uma série das coisas que eu vou falar aqui são de conhecimento de vocês, provavelmente parcialmente, mas eu acho que talvez o conjunto apresente uma certa novidade. Né? Então, primeiro, alguns fatos básicos sobre a demografia das cidades brasileiras, né? Como estão e como são as nossas cidades. Né? Diversas coisas. Um elevado grau de urbanização, o Brasil tem um grau de urbanização que passa de 85% em 2010, isso chegou e um acelerado grau de urbanização, em 1960 era 45% da população brasileira, então a gente acrescentou 40% da população em cidades. A gente tinha 31 milhões de pessoas morando em cidades em 1960, e agora a gente passou a ter 82 em 1980, acrescentando 50 milhões de pessoas às cidades em 20 anos, e depois acrescentou novas 80 milhões de pessoas nos próximos 30 anos até 2010. Eu acho que esses números são interessantes de observar, porque enfim, a gente reclama muito do desafio, uma coisa realmente ciclópica. Né? Só a Índia e a China experimentaram um processo de similares em termos de desafio urbano. Né? Por outro lado, a gente construiu uma ampla rede de cidades, com várias cidades grandes e metrópoles, e baixa primazia urbana. Né? A gente tem a maior cidade da América Latina, São Paulo, a quarta maior cidade da América Latina, o Rio de Janeiro. A gente tem 12 cidades na lista das 25 maiores da região, segundo a ONU. E, portanto, a gente tem muitas cidades grandes, mas a gente tem uma primazia urbana pequena, comparada com o resto da América Latina e comparada com a Europa. Então, a gente tem a nossa cidade primaz em termos populacionais, que é São Paulo, principal cidade do país, concentra 10% da população, né, a região metropolitana. E concentra 20% da riqueza nacional. Né. Então, bem sob o ponto de vista, apesar de São Paulo concentrar muita coisa, as grandes cidades brasileiras concentram muito e têm grandes desigualdades, essas desigualdades são distribuídas numa rede de cidades que caracteriza muito o problema urbano brasileiro, e metropolitano brasileiro está caracterizado por isso. Isso é muito diferente do México, da Argentina, da Colômbia, do Peru, só para citar alguns países, os países latino-americanos onde tem populações urbanas maiores, que tem uma concentração muito grande de gente nas cidades mais importantes. E nas últimas décadas a gente viveu baixa migração, crescimento demográfico muito baixo, e relativamente estabilizando, né, e um aumento do envelhecimento populacional muito significativo, queda forte da fertilidade, fecundidade e uma pluralização de arranjos familiares que reconstruíram as populações que moram nesses centros urbanos. Né? Todos esses elementos que eu estou colocando têm importância para se pensar os desafios das cidades. Por exemplo, a última pergunta, uma das perguntas que foi feita, uma das últimas, ao professor Michael Savage, sugeria a existência de um efeito malthusiano entre cidades, né, entre crescimento demográfico e desigualdade. Né. No caso brasileiro, embora isso possa ter acontecido, uma certa origem malthusiana da pobreza e da desigualdade, porque a gente teve esses 50 milhões de pessoas que chegaram em 30 anos na cidade, esse negócio já não está mais presente. Né. A taxa média de crescimento populacional brasileiro caiu de 3% na década de 60 para 1% na década de 2000. A fecundidade em 1960 era, esse número sempre me impressiona toda vez que eu falo, era assim, a fecundidade média da mulher brasileira em 1960 era 6 crianças por mulher em idade fértil. Né? E esse número cai para 2, 1,8. Né? Então, isso tem um efeito sobre pobreza, sobre arranjos familiares, sobre habitação, certo? Sobre como é que a estrutura das casas, que tem efeitos urbanos muito fortes. A gente tem uma redução muito significativa dos arranjos familiares marcados por casais com filhos. Né? Casais com filhos caem de 70% em 1980 para 50% em 2009. Realmente já são minoritários, já são menores do que a metade dos arranjos familiares existentes. Isso tem efeito também sobre a demanda por habitação, a demanda por criação de novos lares. E tal. Apesar disso tudo, a gente tem um amplo legado de precariedade urbana, que todos nós conhecemos, e um elevado grau de segregação socioespacial, que é uma forma de
pensar a desigualdade na cidade, mas também uma dimensão da reprodução da desigualdade social e econômica na cidade, uma vez que os grupos sociais se distribuem desigualmente e com uma grande inércia, porque uma vez que a cidade está construída daquela forma, ela tende a manter muito aquela forma que adotou. Tá? Nos últimos anos, tivemos uma dinâmica de pobreza e desigualdade de renda, que já foi também um pouco alinhavada aqui. A pobreza urbana brasileira teve em elevação ao longo dos anos 90, em grande parte, especialmente metropolitana, especialmente na região metropolitana de São Paulo, que em termos numéricos puxa a estatística por ser muito maior, com a reestruturação produtiva. Mas depois, a partir dos anos 2000, a gente tem uma redução significativa da pobreza entre 2002, 2003 e 2015, 2016, com uma leve inflexão depois da crise, quando começou essa crise econômica e política recente. Né? A desigualdade aconteceu mais ou menos a mesma coisa, embora ela esteja tenha uma queda muito mais de longo prazo, a crise novamente puxou um pouquinho. É relevante o ponto do professor Michael Savage sobre o 1% e todo o debate recente da discussão de desigualdade. Pai de Barros está aqui em algum lugar, que é uma super liderança na discussão sobre a redução da desigualdade nos anos 2000, e depois o outro argumento que veio se complementar da tão forte queda ou até uma pequena elevação da desigualdade do 1%. As duas coisas são compatíveis, especialmente em países que você tem uma distribuição de renda com uma base tão grande, então você pode ao mesmo tempo reduzir a pobreza, reduzir a desigualdade para a parte mais baixa, né, da distribuição, e aumentar lá em cima a concentração de renda lá em cima. Né? Então, as nossas cidades, num certo sentido, ficaram menos pobres e menos desiguais ao longo dos últimos 30 anos. O acesso a políticas também melhorou bastante, políticas e serviços, tem um crescimento contínuo com um leque amplo e diversificado de políticas públicas, das políticas, inclusive para os mais pobres, inclusive nas periferias, inclusive nas favelas, mas de uma forma muito fragmentada e com baixa qualidade. Né? Então, se o problema dos anos 70, nas partes mais pobres, as periferias, favelas das cidades brasileiras, era um problema de ausência completa ou quase completa de serviços e políticas, agora tem o problema principal, não é esse, o problema principal é de baixa qualidade das políticas apresentadas. O Estado está muito presente nesses lugares, de diversas formas, às vezes até negativamente, né? Mas está presente. Né? E exceto pelo esgotamento sanitário, todas as coberturas dos serviços básicos avançaram muito e chegaram quase à universalização. Então, a gente tem uma situação de acesso a serviços muito melhorado. Que é uma coisa muito importante que eu vou falar um pouco mais para frente, com mais detalhes, que é um problema grande do caso brasileiro. A gente tem gestões locais, governos municipais muito pouco capacitados administrativamente, tecnicamente. Os últimos anos, a última década, foi uma década marcada por uma certa melhora nisso, um lento, mas contínuo crescimento das capacidades administrativas e técnicas nas mãos dos governos municipais, a partir de 2003, forte indução federal. Isso aconteceu porque havia incentivos fortes do governo federal para o desenvolvimento de capacidades locais. Nos últimos anos, a gente viu o desaparecimento completo dessas ferramentas de indução, o que faz imaginar que, se não houver uma inflexão aí, novamente a gente vai ficar numa situação de qualquer melhora. E, por fim, o último, até esse momento, a minha descrição, uma descrição mais ou menos rósea, né, das transformações das cidades brasileiras. Estou, às vezes, ponderando alguma coisa, mas, no geral, estou dizendo que está melhorando. Mas a grande questão, a questão mais complicada de todas, é a questão da violência urbana. Né? A gente tem certamente uma dimensão mais clara piora e mais clara complexidade. Assim, a situação foi ficando cada vez mais complexa. Depois eu vou falar um pouco mais sobre isso quando eu falar das políticas públicas. Né? Então, a gente tem violência urbana heterogênea em forte elevação desde os anos 90. A estatística mais precisa para isso é o homicídio, né? A única estatística mais ou menos precisa, porque uma vez que
alguém é morto, o corpo está lá, a não ser que alguém esconda e desapareça, que é uma coisa bastante difícil. Ele está lá, diferente de um assalto, alguma coisa que alguém tem que se reportar como vítima. É, então, normalmente, a gente trabalha os homicídios como o indicador. Então, a violência teve uma forte elevação desde os anos 80, e um crescimento bem mais suave a partir dos 2010, mas com uma diferença, mas essa média nacional, eu não trouxe aqui os dados, porque é tanta coisa que eu achei que ia afogar vocês com números. Mas essa suavização das curvas em 2010 esconde, na verdade, uma dupla tendência. Tendência dos estados e metrópoles que já tinham níveis muito elevados de violência, com uma queda dos indicadores, e as cidades e estados onde isso não acontecia, com uma elevação da... Então, tem um efeito composição de uma piora, ou, que se vocês quiserem, uma nacionalização do fenômeno da criminalidade violenta no Brasil nos últimos anos, né? Então, a situação é cada vez mais nacional e cada vez mais complexa, e a razão disso está associada com a interligação dos mercados criminais e também entre mercados criminais e economias legais. Tem estudos etnográficos muito interessantes em São Paulo mostrando como se conectam mercados legais e ilegais na ponta. E, por outro lado, a criminalidade violenta foi cada vez mais se imbricando com as políticas e polícias que deveriam combatê-la, né? Então, hoje é impossível falar sobre a questão da violência urbana no Brasil sem falar sobre como a produz isso e como as milícias estão associadas a isso, como as prisões são pontos focais da produção dos grupos criminais e tal, né? Então, essa estabilidade recente, na verdade, esconde uma situação de desagregação mais geral, né? Agora, falar um pouquinho sobre o estado dos debates sobre as nossas cidades, né? E os desafios da agenda de pesquisa. De uma forma geral, os debates urbanos brasileiros são muito normativos, são pouco analíticos e estão focados muito em ações. Isso não é uma coisa brasileira apenas, né? Isso é uma coisa internacional, na verdade, uma tendência internacional, e é uma tendência que tem dificultado muito ao longo do tempo o acúmulo de conhecimento nessa área, no sentido mais que a gente pode chamar de científico. Num certo sentido, uma descrição que um cientista político norte-americano chamado Dennis Judd faz, que é bastante correta, num certo sentido, os estudos urbanos internacionalmente foram capturados nos anos 60 pela reforma das cidades. A agenda de reformar as cidades e melhorar as cidades capturou os estudos urbanos, que ficaram muito dependentes de se posicionar com relação a conteúdos concretos de políticas. Produzindo uma descrição, que é uma descrição normalmente catastrófica das cidades, como se elas estivessem todas piorando, como se a parte fosse o todo, e como se a situação mundial, urbana, estivesse sempre numa situação de não muito intensa, né? Eu acho que isso também está presente no debate brasileiro. A frase que o Dennis Judd cria para isso é uma pergunta que ele faz no artigo dele: is everything going to hell? Né? Que é um pouco essa sensação que você tem lendo uma parte boa da literatura, uma parte grande da literatura sobre cidades internacionalmente e também no Brasil. Apesar disso, a gente teve riquíssimos debates brasileiros nos anos 80 e 90 sobre segregação da periferia, habitação, precariedade, pobreza, movimentos sociais, muito ricos debates e conectados internacionalmente naquele momento. Mas eu acho que, depois disso, a agenda, de alguma forma, ficou prisioneira àqueles debates e àquelas abordagens, e a gente tem avançado menos do que a gente poderia, tá? Então, a gente sabe pouco sobre muitos assuntos que eu acho que são fundamentais. Eu vou um pouco listar esses assuntos aqui, sem fazer entrar muito em cada um deles, que seria impossível, mas a gente sabe pouco sobre a sociabilidade urbana, de relações na cidade, as práticas urbanas e os usos do espaço, em termos empíricos mesmo, né? Em termos empíricos, com um volume de dados ou métodos comparáveis o suficiente para a gente poder tirar consequências mais gerais ou conclusões mais gerais do que simplesmente observar e pensar em estados ou políticas ou lugares, bairros e grupos sociais específicos. Até sobre isso a gente tem
estudos sobre coisas pequenininhas, soltas, mas a gente não tem, mas é feito de uma forma que não é comparável e você não consegue fazer, tirar conclusões mais gerais sobre a sociabilidade urbana. Os detalhes dos padrões de segregação. A gente sabe, a segregação socioespacial é considerada como uma das principais dimensões das cidades brasileiras, desde sempre, desde os anos 80, dos primeiros estudos sobre isso, 70, dos primeiros estudos sobre segregação, pobreza e desigualdades sociais, mas a gente sabe pouco sobre, a gente sabe muito sobre a forma urbana, tem muita, uma produção grande falando sobre, mas a gente não tem uma conexão entre isso e o que, que acontece nos espaços propriamente e os processos de produção de cada espaço. A gente também tem pouco conhecimento sobre os processos de reprodução dos grupos médios, né? Uma dimensão que entrou na literatura e no debate nos anos recentes, com a coisa chamada médias, em alguns casos com contribuições importantes, outras com mais contribuições que mais confundem do que ilustram, mas de qualquer forma há uma camada, há camadas médias, principalmente urbanas brasileiras, que ocupam espaços médios misturados com características específicas, que por vezes são a periferia consolidada, a periferia dos anos 70, que se consolidou e recebeu serviços e tal, que a gente sabe pouco sobre ela, né? E a gente sabe pouco sobre as novas desigualdades e a heterogeneidade da pobreza e da precariedade urbana, né? A precariedade urbana e a pobreza urbana são tratados, na maior parte das vezes, de uma forma super homogeneizante, como se existissem apenas, por exemplo, uma única, como se favela, se existisse favela no, né? Na verdade, existem favelas no plural, periferias no plural, e dentro de favelas existem favelas e favelas com características e grupos sociais bastante distintos, e padrões de sociabilidade bastante distintos, padrões de reprodução social distintos. Né? Em um pouco mais o assunto específico, que é a política do urbano, a gente também sabe pouco sobre sabe bem pouco sobre a política do urbano e as políticas do urbano. Isso é uma coisa um pouco contraditória, porque a discussão sobre sobre Estado e produção de políticas está sempre presente. Isso não é uma coisa só brasileira também, mas eu acho no Brasil a mais complicada, e ela é derivada da herança dos modelos teóricos que informaram a nossa geografia, o nosso planejamento urbano e a nossa sociologia urbana no início, lá nos anos 70, e por isso o Estado sempre foi considerado um negócio assim que não era muito para estudar, que não era uma coisa do bem, ou não era uma coisa que poderia virar do bem, ou não era uma coisa realmente analiticamente relevante. Os processos que eram relevantes estavam na sociedade e não no Estado. Então a gente sabe pouco sobre os atores urbanos, os políticos locais. Como é que funcionam os políticos locais? Os políticos de reduto, sobretudo. Funcionam de um jeito bastante diferente dos políticos que atuam em nível nacional. Na verdade, eles são a mesma pessoa, às vezes. Mas, ao longo da carreira, o cara vai virando outra coisa. E o cara que está lá em Brasília como deputado federal, ele tem associado a ele, numa rede de conexões, uma série de políticos de base local que são dados nas eleições, porque, no final das contas, todo mundo vota em algum lugar, né? Mas essa cadeia, e como esse comportamento lá embaixo influencia a produção de políticas, ou a produção da própria política urbana, uma coisa que a gente não conhece muito. A gente sabe muito pouco sobre as burocracias locais, né? A gente sabe muito pouco sobre os capitais do urbano, empresas privadas que vivem da produção da própria cidade. Não são empresas privadas na cidade, são as empresas privadas da cidade, as construtoras, as incorporadoras, as empresas de ônibus, as empresas de lixo. Até muito recentemente, os estudos urbanos brasileiros não tinham praticamente nenhum estudo sobre empresas de ônibus, apesar de todas as cidades brasileiras serem pessoas terem um padrão de mobilidade baseado em ônibus, contratado com empresas. Tinha entrado nas empresas para entender como é que elas foram. Esse movimento começou a acontecer recentemente. A gente sabe muito pouco sobre as instituições locais, né? Como essas instituições locais, como o executivo local e o legislativo local funcionam diferentemente do legislativo federal, né? Quais são as conexões que eles têm entre si nessas redes que eu falei, que eu descrevi há pouco. A gente também sabe pouco sobre os processos de produção de políticas na cidade e como eles diferem dos processos de produção de políticas em outras escalas. Na verdade, internacionalmente, os modelos que a gente utiliza para analisar a política pública, internacional principalmente, eles foram pensados sempre para o nacional. Então, tem uma série de pessoas em vários lugares do mundo tentando produzir ou adaptar esses modelos agora, recentemente, para estudar, se perguntando se que especificidades a produção de políticas
tão perto do território, tão perto do cidadão, tão perto da entrega, com tão poucos burocratas entre você, afinal, o que isso caracteriza e influencia as políticas? E, por último, a intersetorialidade e a participação social. Também sabemos muito pouco sobre os novos arranjos de produção de políticos, né? Em período recente, tem uma heterogeneização da presença de atores não estatais, atores privados variados e atores do terceiro setor, com o terceiro setor muito variado, presentes na produção de políticas urbanas, e a gente não tem hoje, a gente está aqui nessa localização, foi produto do Porto Maravilha, produzido por um consórcio privado, com uma concessão de longo curso, com um consórcio de empreiteiras, que são responsáveis, inclusive, pela coleta de lixo aqui. A coleta de lixo não é mais feita pela prefeitura nessa parte da cidade. Se vocês jogarem o lixo ali na cestinha, em frente ao Museu do Amanhã, vai ser recolhido, estranhamente, pela empresa municipal. Mas essa empresa municipal foi contratada pelo consórcio para coletar o lixo no lugar em que ela foi contratada para gerir. Certo? Se fez uma PPP, se contratou um consórcio privado, essa parte da cidade foi retirada da cidade, do ponto de vista dos serviços urbanos, e novamente foi entregue. Esse consórcio contratou a própria empresa da prefeitura para fazer a coleta. Né? Mas a cor do uniforme do sujeito mudou. O gari tem um uniforme de cor diferente. Então, a gente não sabe direito como é que esses modelos, esse modelo veio de Londres, né? Veio das Olimpíadas de Londres. Como é que esse novo contratualismo da produção de políticas urbanas, que influências ele tem? E a gente não consegue entender os desafios da regulação desse modelo. Né? Como regular isso e que consequências isso tem? E, por fim, essa é uma coisa que parece realmente com uma fronteira, e tentar entender qual é a conexão entre essas... A introdução de novas tecnologias na cidade, que tem feito um efeito tão forte sobre da internet das coisas, das redes de telecomunicações, também dos sinais inteligentes, do GPS nos ônibus, do smart card no transporte público. Que efeitos isso tem sobre políticas e sobre a regulação de produção de políticas que eu me referi há pouco? Tá? Então, agora falando um pouquinho sobre os desafios das políticas recentes para a gente caminhar para o fechamento. Né? Primeiro, eu diria que tem um desafio grande, o desafio das capacidades técnicas e administrativas locais. Isso sempre esteve fora do nosso eixo de visada, é muito pouco, presta atenção muito para isso. Sempre todo mundo concorda que as prefeituras são um nível do poder público muito pouco capacitado, mas melhorar a capacidade desses níveis de governo não estavam muito no horizonte. Né? Então, o desafio é elevar as capacidades técnicas dos governos locais de forma intersetorial e aberta à participação, levando ao aumento da capacidade de regulação que essas entidades locais têm sobre esses prestadores de serviço cada vez mais privados da sociedade civil, misturados entre si, difícil classificação. Né? E aí tem um papel de indução dos níveis federais, dos níveis superiores da federação muito forte, do governo federal e dos governos estaduais. Se não houver incentivos, acredito eu que essa situação vai voltar a ser anterior, de baixa capacidade, sem aumento da capacidade local. Né? Em segundo lugar, o desafio de combater as desigualdades urbanas provocadas pelo sucesso da estratégia de expansão recente dos serviços. Né? Os serviços expandiram, isso foi muito positivo, mas eles expandiram produzindo e reproduzindo desigualdades de acesso, de qualidade nos serviços. Né? Esse desafio é um desafio de grandes proporções também. Né? É muito mais fácil, assim, só para dar um exemplo simples, que todo mundo consegue perceber, em 1990, a gente tinha aproximadamente 25% das crianças em idade escolar no ensino fundamental fora da escola. Hoje, esse número não chega a 2%. Só que as escolas que foram expandidas, a rede escolar que foi expandida, é uma rede escolar de muito baixa qualidade. Certo? Era um enorme desafio produzir aquela expansão, mas é ainda maior formar as escolas, unificar os currículos, fazer com que o conteúdo da escola melhore. Né? Então, a gente tem
um desafio muito grande de aumento da capacidade, de treinamento das burocracias locais e de melhora dos equipamentos, né? E uma discussão sobre responsabilização pública das políticas e participação social nessas decisões. Depois a gente tem um desafio sobre de combate às desigualdades, a precariedade habitacional acumulada pelo Brasil, né? A gente, como eu já falei anteriormente, a gente teve uma enorme precariedade acumulada ao longo do tempo, que foi sendo, em alguns casos, reduzida pela presença de serviços e equipamentos públicos, mas que continua. A gente precisa, o desafio aí é um desafio de massificação das ações de combate à precariedade, incorporando essas áreas plenamente ao tecido urbano depois que elas são, de alguma forma, urbanizadas. A gente continua tendo a necessidade de produzir habitação social massiva, com subsídios, como ela vinha sendo produzida até recentemente, mas integrada às políticas locais e com boa acessibilidade, diferente do que ela vem sendo produzida recentemente, né? Estou falando Minha Casa Minha Vida, né? Minha Casa Minha Vida produziu uma expansão, uma massificação muito forte da produção habitacional para baixa renda, com subsídio explícito, incorporando uma parte da população que não era demanda como população, como demanda para a política habitacional, os muito, muito pobres, abaixo de 3 salários mínimos, mas, por outro lado, fez isso sem integração com as políticas locais e com políticas de acessibilidade, em alguns casos, mais segregação socioespacial na cidade. E é preciso fazer o desenvolvimento de políticas de habitação em áreas centrais, incluindo locação social, que é um pouco uma chave para resolver a população que não é capturável por outro tipo de política e que está envolvida, por exemplo, no prédio do Centro de São Paulo que caiu e pegou fogo recentemente. A gente também continua tendo um desafio muito forte de combate à segregação, que está quase intocada pela ausência histórica de políticas de gestão do território, ativa do território. A gente tem uma prática brasileira de produzir planos. O professor Brito estava falando no começo dos planos de ciência e tecnologia. Nesse caso aqui, os planos de planejamento urbano são muito mais engavetados do que os de ciência e tecnologia. Eles não são completamente passivos. Uma vez que ele é feito, ele não serve para absolutamente nada. Ele fica lá como uma referência histórica, na hora em que ele é feito. Isso tem a ver com o fato de que as políticas de planejamento de controle do uso do solo são fortemente redistributivas. Então, são políticas que são intrinsecamente conflitivas em termos políticos, porque elas mexem com recursos, mexem com a riqueza das pessoas em termos diferenciais. A gente também tem tido uma importante elevação dos preços da terra, no caso do Brasil, e a gente não tem ainda como medir isso nos indicadores de desigualdade, porque essa coisa está fora da... A gente não tem mensuração sobre desigualdade de patrimônio no caso brasileiro. Depois, esse é o meu último slide do presente, depois eu vou falar um pouquinho do futuro, a violência urbana, né? Cada vez mais complexamente associada aos aparatos policiais, se é possível, sei lá, 20 anos atrás era possível falar sobre violência urbana e polícia, e duas coisas como coisas pensadas separadamente, processos. Hoje é completamente possível. Pelas vastas. Posso desenvolver isso um pouco mais nas perguntas, mas não dá tempo para desenvolver muito agora. Mas pelas vastas evidências que nós temos de que a atividade criminal organizada está imbricada de diversas formas com a polícia, com as milícias e com as prisões. As prisões, especificamente, o PCC, é um produto não intencionado da política de segurança pública do Estado de São Paulo, né, num certo momento. Ele é um produto da política de segurança pública. Até recentemente a gente tinha pelo menos dois modelos de segurança pública presentes no Brasil disputando entre si, o encarceramento em massa, uma política de tolerância zero com encarceramento em massa, que tinha São Paulo como o principal lugar onde ela se originou, e no caso do Rio a gente teve a tentativa de produzir uma coisa tipo policiamento comunitário a partir das UPPs, mas o debacle do Rio de Janeiro, do Estado do Rio de Janeiro, fez com que essa política também desaparecesse do mapa, não pela sua incapacidade de produzir resultados, mas pelo governo do Estado do Rio de Janeiro quase inteiramente saiu do mapa, ele próprio, né? Então acho que a gente tem aí um problema muito grave, com uma solução que, ao invés de resolver o problema, a única solução que restou
no cenário político brasileiro, é uma solução que aumenta o problema, né? Tenta apagar o fogo com gasolina. Então, o que a gente pode falar sobre o futuro? Essa é a minha última ancha, né? Os indicadores urbanos melhoraram desde os anos 80 e as políticas do urbano avançaram nas últimas décadas. Desde 2015, entretanto, a gente viu vários retrocessos nas políticas federais e nos incentivos às políticas locais. Queria reforçar essa ideia da necessidade de incentivos para as políticas locais a partir do governo federal, né? E agora? Eu acho que num certo sentido, a gente estava avançando também, só para recuperar uma coisa que o professor Michael Savage acabou de falar, no brasileiro a gente tinha a percepção, eu também tinha essa percepção, de que a gente estava avançando coletivamente no Brasil para produzir um certo contrato social, né? Um reconhecimento de um certo contrato social que, enfim, parece que se perdeu em algum momento, né? Eu acho que sem políticas inclusivas e redistributivas para as cidades e na ausência de incentivos aos governos locais, o futuro das nossas cidades não é assim tão promissor quanto parecia. É isso. Obrigado. Obrigada. A gente vai ouvir. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu vou começar naturalmente agradecendo o convite que me foi feito pela Academia Brasileira de Ciências e pela professora Elisa Reis. Eu vou dividir a minha intervenção em três pontos apenas, tentarei ser breve, e apenas para propor um diálogo entre uma área que não é de ciência, na verdade não é nem de ciência social, a despeito do que consta lá no Lattes da gente, né? Eu acho que é muito mais de humanidades e de teoria, mas que diálogo seria possível com os cientistas e, sobretudo, tendo em vista o nosso futuro. E são três pontos, então. O primeiro ponto é sobre a ciência mesmo do direito. Eu acho que a ciência do direito está passando por um processo de transformação, gostaria de mencionar isso rapidamente. O segundo ponto são as transformações do próprio direito nos últimos 50 anos, né? Nesse período, o que é que tem acontecido e quais são as transformações na política que nos vão levar a certos desafios. E, finalmente, a proposta final é sobre o futuro. Eu, como jurista, os desafios que eu vejo para os juristas e, em geral, para todos nós nessa sociedade complexa. São esses três pontos apenas. Então, o primeiro ponto sobre a ciência do direito. Nós chamamos de ciência porque nós mantivemos o latim como língua dos juristas por muito tempo e essa palavra ciência vem do latim, que é saber, na verdade, né? A ciência do direito. Quais são as transformações pelas quais o direito passou? Eu acho que o direito teve que enfrentar, na universidade moderna, na universidade de pesquisa, na universidade científica, um profundo complexo de sua inferioridade como ciência. E se apresentaram para nós, juristas, duas alternativas ou três. Eu vou falar de duas delas. Uma era nos aproximarmos da ciência da história, né? Do historicismo, e reforçar o caráter hermenêutico da nossa disciplina. A outra referência foi justamente a sociologia, a ciência social, que no Brasil foi extremamente forte. O Brasil tem uma tradição de sociologismo, como eu costumo dizer, no direito, muito forte. Um caso exemplar é o caso do Silvio Romero, mas o autor do nosso código, do primeiro Código Civil, o Clóvis Bevilacqua, era fortemente influenciado por isso. Ele justifica, por exemplo, é muito curioso, o estabelecimento do divórcio entre nós, perdão, o não estabelecimento do divórcio com um raciocínio spenceriano evolucionista, né? Ele diz que a monogamia é uma evolução da espécie e, portanto, o divórcio deve ser rejeitado. Então, os argumentos científicos no direito foram muito importantes, foram argumentos sociologísticos. Ninguém mais leu Spencer hoje em dia, mas era o autor mais lido no Brasil, foi lido durante décadas, aquilo era considerado a maior ciência. Bom, eu estou com pouco tempo, senão eu ia contar uma anedota aqui sobre a antropologia do século XIX ou século XX e o direito. Mas, enfim, então acho que
Isso foi muito forte. Isso provocou uma cisão, finalmente, entre o que fazem os juristas e a espécie de teoria do direito que era produzida na academia. Ela foi ficando distante daquilo que faz o advogado, daquilo que faz o juiz, mesmo daquilo que faz o legislador, e provocou essa tentativa de aproximação com ciências hard ou ciências sociais, um distanciamento da prática jurídica. Isso foi muito relevante, e os juristas continuaram na academia fazendo uma coisa e fora da academia fazendo outra. Eu acho que isso é uma das coisas que está mudando hoje em dia. E está mudando, eu já poderia entrar no segundo ponto, porque houve mudanças no direito. Evidentemente, essas mudanças podem ser atribuídas também a alterações que houve no próprio pensamento filosófico. Eu particularmente acho que a filosofia analítica, a filosofia da, mesmo hoje em dia, a filosofia da mente e assim por diante, trouxeram uma contribuição que colocaram outra vez dentro da teoria do direito o problema da decisão. Então, o jurista não deve aprender apenas a descrever o mundo, não é uma ciência descritiva, não é uma ciência, um saber causal explicativo, mas o direito habilita a tomar decisões, né? Isso veio muito, em boa parte, já falando do segundo ponto, dessa mudança na filosofia. Acho que um autor que é conhecido dos cientistas sociais, o Peter Winch, né? Ele recoloca, dentro dessa tradição, ele recoloca o problema do agente e da ação, né? Descrever uma ação é entender uma ação e entender a regra da ação. No direito, isso foi acontecendo, foi sendo traduzido, mas tem um segundo, talvez, elemento importante, que é o desafio que foi o constitucionalismo do século XX, da segunda metade do século XX. Em todo lugar apareceram as cortes constitucionais que se viram diante de uma tarefa que não era comum antes, que é a tarefa, digamos, de estar intermediária entre a aplicação do direito e a criação do direito. Isso, acho que, provocou no saber jurídico uma reavaliação dessa relação teoria e prática. E, portanto, é o segundo ponto, eu acho, dessa virada, a importância da decisão e da tomada de decisão para o jurista. Ser um bom jurista é habilitar-se para tomar decisões. Então, acho que isso é uma das coisas importantes nessa virada, um novo constitucionalismo. O que esse novo constitucionalismo traz para a gente? Justamente a expansão de democracia, de gente que entra na deliberação, das formas de deliberação. O Brasil é apenas um exemplo, mas outros países estão passando exatamente pelo mesmo problema, exatamente, não se deve falar, mas por um problema muito parecido. Nós encontramos cortes constitucionais tanto nas novas democracias, no final do século XX, quanto nas democracias que saíram da guerra, da Segunda Guerra, o caso mais exemplar para nós juristas é a Alemanha, depois a Itália, e as democracias mais consolidadas, como os Estados Unidos e Inglaterra. Então, como tomar decisão? Acho que esse foi um problema, né? Mais gente incluída, mas também mais assuntos a serem decididos. Isso vai colocar para o jurista um problema, que é justamente o fato dele ter esquecido a razão de algumas categorias. Dou apenas um exemplo, depois, se for de interesse, a gente discute na conversa. Nós temos, na tradição jurídica, uma disciplina dos bens e uma classificação dos bens. Entre os bens que estão lá no Código Civil, a gente conhece os bens chamados comuns ou indivisíveis. Mas nós temos perdido a noção disso. Essa ideia de bem comum, na minha opinião, é retomada pela noção de bem público na economia. Então, nós temos que reaprender algumas dessas questões de outras disciplinas, mas essas questões nos foram colocadas por aí. E, para ficar num exemplo e para encerrar essa mudança do direito propriamente no século passado e nas primeiras décadas desse século, o surgimento de algo que a gente vem chamando no direito de crimes contra a humanidade. Ou seja, a nossa capacidade de fazer mal ultrapassa o nosso vizinho, mas ultrapassa também os cidadãos da mesma nação. Ela se torna uma capacidade universal. A guerra nuclear, a guerra biológica, o genocídio,
Tudo isso pôs os juristas a pensarem, a repensarem algumas das suas categorias de base, que vinham do individualismo do século XVIII. Então, tudo isso ajudou a recolocar para os juristas um problema que eu chamo teórico, que é a volta à sua reflexão propriamente prática, né? Então, isso seria a segunda parte. Eu poderia prolongar os exemplos, mas eu acho que o mais importante é isso. Só vou falar de mais um caso que é típico, talvez para o Brasil interesse. Também no século passado, né, na segunda metade do século XX, começou a surgir, a voltar a ser importante, no caso do Brasil, evidentemente, o planejamento e o direito como instrumento de planejamento. O direito havia sido pensado apenas como um instrumento de repressão, voltado apenas para o passado. E se eu tenho agora que usar também o direito para organizar o futuro? O caso do Brasil foi típico, nós começamos a falar de planejamento. O máximo que a gente conseguiu fazer foi adaptar um pouquinho a ideia de lei orçamentária para o orçamento plurianual. Mas esse é um problema que os juristas hoje enfrentam quando, por exemplo, têm que pensar em reformas de instituições, de cidades e da sociedade, assim por diante. Nós estamos ali entrando num ambiente não para punir o que foi feito, mas para induzir mudanças no que está sendo feito. Então, acho que esse é um terceiro exemplo das mudanças do direito no século XX, digamos. E, finalmente, o que me parecem hoje os grandes desafios do jurista, que exigem o nosso diálogo com as ciências e um diálogo de duas mãos, né? Eu acho que esse é o desafio de reconstrução para nós de coisas que eram elementares para nós mesmos, juristas, e para todos nós. Por exemplo, a ideia de pessoa. O nascimento e a morte, né, que eram fatos, os juristas até definiam, a gente aprendia isso na escola, os fatos jurídicos, os fatos naturais, o nascimento e a morte. Nem o nascimento, nem a morte hoje, por obra e graça dos cientistas, são tão naturais como eram. E nós estamos então, confrontados com o surgimento da pessoa, com a medicina genética do futuro, com as coisas que já estão acontecendo hoje. Isso vai afetar diretamente a nossa ideia de pessoa, a nossa ideia de personalidade. Um outro tema muito caro aos juristas, e era ao qual nós estávamos acostumados e era fácil resolver, o tema da identidade e da privacidade. Totalmente hoje transformado, sofre um impacto extraordinário das ciências da comunicação, da computação e assim por diante. Nós vamos ter que repensar as nossas categorias para conseguir responder a esse desafio, mas também, eu acho que é um pouco o que a professora Elisa anunciava, eu digo, não é só, o direito não é apenas o meio que vai possibilitar essas coisas. É o lugar, um dos lugares, talvez, onde a gente vai discutir as possibilidades de certas coisas, né? O que vai ser criminalizado, o que vai ser permitido, o que vai ser proibido e assim por diante. Então, acho que são problemas, justamente, que eu chamaria de problemas morais. Isso termina tendo um impacto para nós do direito, que é uma conversa que havia sido esquecida com a filosofia moral. Ela está voltando. Está voltando devagar. No caso do Brasil, está voltando muito devagar. Mas é uma conversa importante. Por quê? Porque agora, se nós nos damos conta, com todas essas transformações, de que o direito não é uma disciplina que descreve a realidade, não explica causalmente a realidade, o nosso diálogo, propriamente, digamos, conceitual, metodológico, teórico, começa a se deslocar para a discussão do que é bom e do que é mal, do que é justo e do que é injusto, do que é devido e do que é indevido. Nós voltamos a ter um diálogo muito importante, cada vez mais importante, com a própria filosofia e, especificamente, a filosofia moral, que é o lugar onde vários desses debates que serão colocados para a gente, por força justamente do desafio da ciência. Então, acho que são essas as questões que eu queria dizer. Quais são
os caminhos que eu vejo eventualmente para o futuro. Eu posso me desculpar com vocês dizendo que, como o direito não é uma ciência explicativa, também não é uma ciência preditiva. Então, eu estou dispensado de fazer um cenário do futuro. Naturalmente, eu estou convencido disso. Mas eu não posso me furtar a fazer alguns cenários para a própria disciplina, o que, que a gente deve fazer. Eu acho que o primeiro cenário é nós vamos ter que revisitar a nossa tradição e reconstruir a nossa tradição. Eu acho que o que nós estamos sendo obrigados a fazer, e seremos obrigados a fazer nos próximos anos, é realmente produzir uma nova teoria jurídica adaptada a esses tempos. E quando eu falo de teoria jurídica, eu quero falar apenas, só para dar o exemplo, das categorias de base. A vontade, o voluntário. Isso é, para nós, eu acho que vai continuar sendo importante. As consequências involuntárias das ações voluntárias, o problema do risco. Né? Tudo isso, dada a nossa capacidade de intervir na realidade de uma maneira completamente nova e surpreendente, os juristas vão ter que repensar a sua maneira de pensar o voluntário e involuntário, a consequência, a responsabilidade, a personalidade. Vejam que são todos temas conceituais, são questões conceituais que são colocadas para o jurista. Eu acho que era isso que eu queria dizer para, enfim, aproveitar essa oportunidade para abrir um diálogo possível com as ciências. Muito obrigado. Pouco tarde, obrigado, José Reinaldo. Por favor, Roberto. Quando eu li ali a placa, a Elisa foi extremamente austera, 30 minutos. Aí eu pensei, imaginando o futuro. And now the end is near, and so we face the final curtain. Wrong speech. Vou fazer a coisa direito. Mas eu pensei em fazer isso. Porque, pelo que nós já ouvimos, dos meus ilustres colegas que aqui falaram, o futuro não me parece lá muito brilhante, nem para os países ricos e muito menos para os países como o nosso querido Brasil, que é um país complexo e complicado. Eu vou apresentar, tem um problema de adaptação com a do olho, não é por causa do óculos, não é o olho mesmo. Algumas reflexões sobre as grandes transformações do presente e a sociedade do futuro, tentando seguir mais ou menos o que me foi solicitado. Agradeço à academia e à Elisa, que me convidou de maneira muito amável, me fez uma apresentação muito generosa do meu trabalho. É conveniente falar do próprio caminho quando se vai especular sobre o futuro. Eu venho das chamadas ciências sociais ou disciplinas humanas e tenho uma árdua tarefa, pois não é fácil falar em 30 minutos aos meus colegas de uma academia de ciências cujo paradigma, como é o paradigma geral, e acredito que não estou fazendo aqui nenhuma crítica e nem tentando ser sarcástico com os que me antecederam, o paradigma é o das ciências exatas. Todos nós, até mesmo os artistas e aqueles que são apaixonados, operam na base de ensaio e erro. Mas, nas exatas, há teste, demonstração e, sobretudo, previsão, falado aqui também. Essa palavra mágica que nos autoriza a falar do futuro, ao passo que, nas ciências humanas,
a um convívio constante e contundente com a imprevisibilidade e, sobretudo, com a ironia. Nelas, as teorias mais determinantes são, são tão vagas quanto a precisão dos contos de fada. Que seja meu testemunho a biografia dos grandes santos que só alcançaram a santidade sendo grandes pecadores. Isso revela a ironia dos resultados imprevistos com os quais as ciências humanas batalham há bastante tempo, se não vão continuar batalhando contra as coisas. Pois convivemos mais com a surpresa das quedas. Tentativa de fazer com que ele seja novamente reenglobado ou imbibido, uma tradução ruim do inglês, embedded, né, pela sociedade do qual ele não só se libertou, mas canibalizou. A guerra, que iria acabar com todas as guerras, abriu espaço para bárbaros conflitos mundiais. E o radicalismo comunista de Mao engendrou uma China marxista que é hoje uma potência capitalista de primeira linha. Os mandarins orientalizaram Karl Marx, realizando nesse tipo de aculturação um marxismo que é muito mais, talvez, realista, ou nesse sentido chinês, se quiserem, e tolerante para com enormes desigualdades sociais. Toda a questão talvez não seja o problema dos regimes políticos, da democracia, ou do fascismo, ou do comunismo, mas de saber se a modernidade, com todas as suas maravilhosas promessas e grandes utopias, pode mesmo ser domesticada, como foi tentado por vários movimentos revolucionários do passado e do presente. Acredito que um antropólogo social, um especialista em sociologia comparativa, com foco nas sociedades tribais e sociedade brasileira, que é o meu caso, deva, nessa oportunidade, chamar a atenção também, não dizer, não, estou dizendo que é algo que não pode, né, também, inclusive, para a inexatidão, a incerteza e a modéstia no pensar. A doença e o desvio cruel ensinam. O sentir sem conhecer talvez seja, como dizem os mitos, tão básico quanto conhecer sem sentir,
cujo exemplo mais significativo é o da tecnocracia, que não pode, que não precisa e não quer aquilatar as suas próprias implicações sociais ou morais, que inevitavelmente consomem e permeiam a nossa existência e a própria tecnocracia. O que eu tenho aprendido sobre a vida, e muito especialmente sobre o Brasil, é que não saber e o não previsto são tão importantes quanto os seus opostos. Hoje, calculamos com exatidão, isso me assusta, calculamos com exatidão o poder destrutivo de uma bomba de hidrogênio, cuja manufatura, vale lembrar, no laboratório do Instituto de Estudos Avançados da Universidade de Princeton, incrementou paradoxalmente a instrumentalidade dos grandes computadores que se transformaram nesse trequinho que eu estou vendo aqui, que ela desapareceu. Está me traindo. Vou ter que fazer tudo de novo. Elisa, me diz aí, tá? Me dá um tiro. Vou falar aí, you're dead. 5 minutos. Está falando dos computadores de Princeton. E sabemos com precisão o poder destrutivo de uma bomba de hidrogênio e não conseguimos entender, a não ser através de alguns palpites extremamente vagos, por que numa América bilionária, como nos mostrou o professor Savage alguns minutos atrás, meninos cometem crimes que não têm razão. Sabemos mais sobre o mundo exterior do que sobre as nossas almas e os nossos corações. Que motivos levam ao radicalismo ideológico no Brasil, por exemplo, que, curiosamente, esse próprio radicalismo se diz científico? É uma questão pessoal para mim. O século que estamos vivendo está muito mais para George Orwell do que para Flash Gordon e Walt Disney, se quiserem, ou Rede Globo de televisão. É muito mais distópico do que utópico. Esperávamos, pelo menos eu, nascido em 36, esperávamos muito mais igualdade, muito mais beleza, muito mais verdade, e estamos convivendo com o lado inesperado do que eu chamo de ideologia moderna. Esse conjunto de valores, práticas e promessas, cujo centro não é a individualidade e a subjetividade que estão presentes em todas as sociedades humanas, mas o individualismo, a entronização do indivíduo biológico presente em toda a coletividade humana como o centro e o motivo da vida social. Vida social esta que seria uma mera decorrência, um epifenômeno das ações individuais. Hoje, o individualismo constitutivo da modernidade vê-se obrigado, talvez pela primeira vez na sua história, a enfrentar o seu contrário, os seus limites e a sua suficiência. A parte dotada de liberdade e igualdade, são coisas maravilhosas, são promessas formidáveis, é forçada por inúmeros conflitos a encarar o todo. E quando falamos de uma sociedade de ciência e do futuro, o todo é o conjunto, e o conjunto é o planeta. A novidade do mundo atual, a meu ver, é vislumbrar a contragosto a finitude de um mundo cuja modernidade julgava infinito. Vejam a ironia. As leis universais da natureza têm mudado a própria natureza. Isso vai da superpopulação urbana, que foi explicitada muito bem aqui, falada, elaborada, à exploração da matéria-prima para as nossas indústrias, exploração que devastou florestas, assassinou rios e lagos e animais e tem elevado o clima do planeta a níveis alarmantes. Nessa mudança motivada por utilitarismo, descobrimos que ela inevitavelmente esgota, modifica e consome a natureza. E
é essa natureza consumida que hoje retorna e atua de maneira vigorosa e aterrorizante sobre nós. Hoje vimos claramente que um individualismo desabrido produz destruição da natureza e, a seu lado, uma desigualdade absurda de coletividades, de classes sociais e de países. Para mim, eu vou fazer essa confissão aqui, estou, afinal de contas, em família, para mim é mais tranquilo aceitar a minha morte do que me reconciliar com o fato de que existem 10 coletividades, algumas com governos totalitários, e pelo menos uma governada por um idiota, com o poder de destruir o planeta. Não posso me conformar com uma ideia de progresso cujo ponto culminante tem sido uma corrida para desenvolver artefatos com a capacidade de destruir o próprio mundo. Não é questão de poder nacional, como existia no século XIX, ou como existiu durante toda a história desse mundo ocidental, que é o centro de toda essa reunião aqui. Tudo isso que nós estamos falando tem a ver com essa cosmologia que continua indo e voltando, e a gente não consegue sair dela. Eu diria que, nesse futuro, nós temos a obrigação e a necessidade de discutir a ideia de progresso e de encontrar um progresso que seja sinônimo de um caminho realista para a equidade, para um mundo menos vergonhosamente díspare, um planeta no qual ninguém passe fome. Falando o nome do planeta, né? Why not? Na Academia Brasileira de Ciências, né? Como cientista, pode falar de tudo, né? Inventar uma bomba atômica, bomba de hidrogênio, metralhadora, ponto 30. Inventamos um monte de coisa, então, né? Tô bem colocado, né? Um mundo no qual sociedades tribais, por exemplo, que foi a minha primeira vida, sociedades tribais humildes, no interior da Amazônia, na década de 60, essas humanidades que não cabem no mundo moderno, a não ser que elas se modernizem à nossa maneira, não sejam extintas, sejam ouvidas e aprendidas. Uma outra indagação tem a ver com um fato insólito. Refiro-me à consciência de que a Terra não foi feita ou criada para nenhum povo, nenhuma coletividade, nenhuma religião, nenhuma região, nenhuma cultura nacional ou local. Se não podemos escolher outra terra para viver, a Terra não pode ter um povo preferencial, nem valores absolutos, além ou aquém daqueles forjados por uma austera e parcimoniosa, mas equitativa, bom senso ou ética entre os povos e as regiões que esses povos surgiram ou ocuparam. Ultrapassando, porém, o bom senso, recriamos um planeta dividido entre estados nacionais soberanos e fundados na propriedade territorial, os quais, com a Revolução Industrial, desenvolveram uma enorme interdependência comercial em paradoxal paralelo com uma absurda desigualdade socioeconômica, militar e religiosa. Não sendo eu, com a graça de Deus, nem político nem diplomata, apenas um professor, não sei a pergunta que foi feita, futuro, como é que nós vamos desmanchar esse novelo de desencontros sem pensar numa solução que eu, muito jovem, devia ter meus 20 e poucos anos, ouvi numa travessia, numa barca antiga entre Rio e Niterói. Um sujeito dizia para o outro, e eu ouvi: chuva de gasolina por 3 dias, depois alguém risca um fósforo. Aí resolve. Se, porém, bacana isso, né? Chuva, 3 dias, depois alguém, fósforo. O cara não falava fósforo, fósforo, risca um fósforo. Fiquei imaginando. Podia vender essa ideia para o Steven Spielberg. Né? Se, porém, sei, estou consciente e sou parte da pressão da opinião pública mundial para conter os abusos contra o planeta como planeta. A visão mais transformadora que tivemos
foi o do nosso mundo como um astro, um planeta azul no meio da escuridão insondável do espaço sideral. Marte é vermelho. Nós, como disse o astronauta, nós somos azuis. A Terra é azul. Durante milênios, vivemos o planeta e concebemos esse planeta como esse mundo, por oposição a um outro mundo para o qual nós eventualmente poderíamos ir. Ou também, como um vale de lágrimas. Hoje, graças a um enorme desenvolvimento científico e tecnológico, vemos finalmente a Mãe Terra como um planeta entre outros planetas e como um lugar milagroso de onde surgiu ninguém, a não ser no plano da crença ou dos mitos, sabe por onde surgiu uma coisa fantástica que é a nossa reflexividade, a nossa consciência, a nossa capacidade de pensar o próprio pensamento. A visão distanciada faz sumir nações, mapas e fronteiras. De um modo drástico, ela acaba com a divisão entre natureza e cultura, central para a cosmologia ocidental, que marcou a divisão entre as ciências exatas e ciências humanas e que nos permitiu esse avanço tecnológico. Do espaço, os astronautas não veem animais e homens, não veem bandeiras, moedas e países. Eles enxergam o milagre do complexo, belo, misterioso e milagroso lugar que nos construiu ao lado de bilhões de outros seres vivos. Quanto mais inclusiva a visão, menos exclusivas ficam as diferenças. A tal ponto que hoje podemos afirmar que a sociedade do futuro, eu estou tentando responder a pergunta que me foi colocada nesse painel, será fadada a tomar o planeta ele próprio como um cidadão. Termino com uma menção a um mestre da antropologia que se chama Claude Lévi-Strauss, um mestre do olhar distanciado. Diz ele, aspas, "O direito do meio ambiente, do qual tanto tem se falado, é um direito do meio ambiente sobre o homem, e não um direito do homem sobre o meio ambiente. Aqui devolve-se o lugar do todo sobre a parte, e do feitiço sobre o feiticeiro, da música sobre o compositor. Penso, pois, que na sociedade do futuro a tarefa será de fazer o homem ou de tornar o homem parte integrante, citando Lévi-Strauss again nessa frase, de novo nessa frase, desculpe, parte integrante e não o senhor de toda a criação, como a gente tem acreditado até hoje, ou tem julgado até hoje. Para tanto, será preciso ouvir mais o que dizem os chamados povos primitivos, em cujas culturas homens, animais e plantas detêm, como revela e ensina a obra de um colega mais jovem, mas muito mais sábio do que eu, professor Eduardo Verde de Castro, do Museu Nacional, um denominador comum humano e não apenas biológico. Creio que a visão distanciada será o caminho para essas grandes reconciliações e, eventualmente, soluções de tantos problemas que foram falados aqui hoje nesse painel e que serão discutidos, provavelmente, com vocês em seguida, após essa última frase que eu vou pronunciar. E essa reconciliação não é só do planeta com ele próprio, mas, espero eu, do Brasil com ele mesmo e dos homens com o seu palco, que lamentavelmente não pode ser substituído como é um palco de teatro. Muito obrigado. Thank you.
obrigada aos palestrantes. E agora a gente vai abrir então para a discussão. Vou pedir que todo mundo seja bem breve, como eles foram, e façam coisas muito pontuais para a gente poder dar chance a muita gente. Obrigada. Vai ser breve, mas pode falar, hein, gente? Está breve demais, é. Por favor. Olá, boa tarde. Minha pergunta é para o professor Dr. José Reinaldo de Lima Lopes. A respeito do direito, eu cheguei a trabalhar com a Lei de Acesso à Informação e essa questão da transparência dos dados e arquivos, para mim, é muito importante. E eu vi uma evolução muito grande. Eu queria saber do senhor, o que o senhor acha da questão também dos dados pessoais? Por exemplo, há um conflito muito grande entre transparência e dados pessoais no nosso direito também, que protege muito essa parte dos dados pessoais. E a maioria dos pedidos versa sobre esse tema. Eu queria saber também o que o senhor acha da parte da transparência, se é... Eu acredito que a transparência e dados seja, acho que a maior novidade agora no direito. Vamos juntar três observações, aí eles respondem para a gente ganhar tempo. Tem aqui, tem lá. Alô? Lucas, da Universidade Federal do Ceará. Eu gostei muito quando o primeiro expositor falou sobre as cidades e, particularmente, sobre a questão as coisas aparentemente estão melhorando, mas quando se fala em violência, aí estão piorando, não é? E eu esperava que na parte do direito alguma coisa fosse dito relativo a esse problema. Me parece que há uma certa concepção de que o comportamento dos nossos juristas na atualidade pode ter um impacto forte sobre a situação da violência no país. Aí eu gostaria de saber se isso está sendo tratado, não é, no ambiente dos juristas como um problema de fato. Bom, então uma mais e a gente dá a primeira chance de vocês comentarem. Boa tarde, Rodrigo da FINEP. Eu também gostaria de fazer a pergunta, eu acho que é mais direcionada, embora esteja aberta aos demais, ao professor José Reinaldo. Ele falando do direito, eu achei muito interessante essa contextualização do direito que ele coloca para nós como quase que um herdeiro da questão da não só da filosofia, mas da moral, dos costumes, da ética. Só que, por um outro lado, a percepção que, pelo menos eu tenho, é de que a nossa sociedade, e é óbvio que o direito ele tem que estar contextualizado com a sociedade em que ele se encontra, é de que a nossa sociedade ainda é muito distanciada do direito. O direito ainda é visto por nós, como sociedade, de uma maneira muito judicializada. E as pessoas ficam muito olhando para o direito como uma coisa em que seja na corda bamba. Parece que o direito está querendo tratar a todos os casos com muita especificidade, talvez até porque a nossa sociedade ainda não tenha uma vivência, uma maturidade, uma existência social mais antiga, mas aí a gente também pode trazer a questão antropológica dos índios e eles conseguem se entender com uma outra forma constituída do direito. E aí a minha pergunta é, até inspirada pelo discurso do nosso acadêmico da Mata, quando ele fala not the final curtain, né, mas a gente vai para o francês, o como d'habitude, está na hora de um let me try again, acho eu. Como é que a gente consegue fazer essa transformação de começar a fazer com que a sociedade passe a ter um outro olhar com relação ao direito? Porque a impressão que dá é que o direito é mais para uns do que para outros, e com um olhar muito judicializado do que seja a ciência do direito. É muito distante do dia a dia das pessoas, embora isso devesse ser uma coisa absolutamente natural.
Desculpa se eu me estendi um pouquinho. Muito obrigado. Então, eu vou começar a reagir. Pois é, a questão da transparência dos dados, eu acho que diz respeito justamente a um dos temas que é sensível e sobre o qual os juristas devem trabalhar, mas ainda eu acho que não trabalharam o suficiente, porque é uma questão um pouco nova. Primeiro, a questão da transparência. Nós estamos vivendo, essa é a minha opinião, nós estamos vivendo num momento em que a ideia de transparência parece ser dominante. Mas a gente tem uma tradição também da necessidade de defesa da não transparência. E é isso que a gente precisa elaborar. Vou dar um exemplo. O Estado deve ser transparente? Deve. Mas o Estado não pode guardar segredos? Em alguns casos, ele tem que guardar segredo. Porque o segredo é a garantia da igualdade. O Banco Central não pode antecipar como ele vai intervir no mercado. A condição da eficiência e, sobretudo, da igualdade é o segredo. Um exame, um concurso em que eu tenho que manter a igualdade entre todos é o segredo, a condição. Então, acho que a gente tem que pensar nisso. Então, a transparência se aplica em alguns casos por algumas razões. Por isso que eu dizia que é importante a gente voltar a fazer teoria do direito mesmo para enfrentar esses casos, né? Não é a tradição que vai me dar a resposta, né? O problema dos dados, eu tenho alunos e hoje já doutores que eu formei que estão trabalhando com essas coisas e me alertam para o problema que é o seguinte, né? Quem trabalha com isso sabe, é evidente. Para nós juristas nem sempre é evidente. É que nós somos hoje obrigados a produzir dados. Se a gente quiser ter acesso a qualquer, a algumas coisas, o fornecedor do acesso, por exemplo, nos obriga a fornecer os dados e nós fornecemos sem querer. Então, nós vamos precisar ser um pouco mais rigorosos nisso, ou então obrigar, não é nem proibir o uso dos dados, né? É obrigar, por exemplo, as empresas que lidam com isso a, eventualmente, não recolherem os dados, a mudarem os sistemas. É uma longa discussão. Então, acho que é realmente um problema, faz parte daquilo que eu dizia, da rediscussão da identidade e da privacidade, né? Que a nossa capacidade de invadir a privacidade é muito diferente da capacidade que a gente tinha de invadir as privacidades ou a privacidade 100 anos atrás. Então, mas eu acho que é, outra vez, a discussão de um valor. A privacidade. A privacidade é um valor? Ela é condição, inclusive, da vida social? Provavelmente é, né? Então, nós temos que desenvolver isso. A segunda questão... Violência e segurança. Há na área do direito criminal uma longa discussão teórica sobre a pena, sobre a criminalização e assim por diante. Então, os juristas estão envolvidos nisso. E o debate lá é como debate filosófico, é um debate da disciplina sobre como vai tratar essas questões. Mas eu acho que o exemplo, o problema que o senhor coloca é super importante, porque mostra como várias das soluções que a gente pode elaborar no direito, ou deve elaborar no direito, dependem de um conhecimento da realidade que não é a disciplina jurídica que dá. Então, estudos sobre a violência, sobre, enfim, socialmente, sobre, sei lá, a psicologia do criminoso, essas coisas, vários estudos, várias ciências vão nos dar elementos para a gente fazer o direito e repensar essas coisas. Alguns dessas discussões serão filosóficas. Talvez a última grande revolução no direito penal foi no século XVIII, né? A abolição dos crimes imaginários e dos crimes sem vítimas. Foi uma criação dos juristas, finalmente, depois de séculos em que isso não era objeto de pensamento. Outra vez, a importância é nós, o direito, dialogarmos com os outros saberes, inclusive a filosofia e as outras ciências. Mas está havendo uma discussão dentro do direito. E é uma discussão curiosa, essa sim é importante. Como o direito é capaz de participar dessas propostas de planos de governo, metas de governo? Isso é uma discussão, inclusive, teórica no direito. Por exemplo,
Eu não sei, eu estou falando muito, mas eu acho que é um exemplo interessante para a gente. Dentro do direito, a gente faz uma distinção, vários de vocês provavelmente conhecem, não todos, entre obrigações de meio e obrigações de resultado. Um exemplo típico que a gente tem na faculdade de direito é, eu vou no médico, o médico é obrigado a me curar? Não, ele é obrigado a me tratar. Então, a obrigação do médico é de meio e não de resultado. Essa é uma distinção que foi criada justamente dentro da disciplina jurídica e que eu acho que é importante para eu pensar a relação do direito com as metas e com os planos. Eu posso fracassar? A última conferência da manhã, Mariana Muzzacato, falava, bom, o governo não está acostumado a fracassar. Ele não está acostumado a fracassar porque os juristas começam a impor, por exemplo, obrigações, isso no Brasil hoje é assim, né? Que a política pública alcance um resultado. Você não alcançou esse resultado? Houve crime? Não, talvez não. Enfim, tenho que repensar essas coisas. Acho que no caso da segurança, da violência, isso é parte do nosso problema. E, finalmente, a sua questão é fundamental, e eu vou dar, é complexa, eu vou dar uma possibilidade de resposta, que é a que eu vejo. Há um problema no Brasil que é justamente a desigualdade, e, portanto, a lei. Que diziam os clássicos da filosofia, o que faz a lei? Aristóteles diz, ela cria a medida comum entre os homens. Numa sociedade como a brasileira, eu não tenho essa medida comum. E eu não consigo viver com essa medida comum e a gente não aprende a viver com as medidas comuns. Isso é um problema seríssimo para uma sociedade complexa como a nossa. É muito sério. Né? A justiça brasileira é lotérica. É lotérica não só pelas desigualdades sociais, as chances de quem pertence a um grupo, as chances de sair bem é diferente da quem pertence a outro grupo ou a outro local, mas é lotérica. Nós temos, por exemplo, tribunais de 300 juízes, o caso de São Paulo tem mais de 300 juízes, que decidem em turmas de 3 cada um, e eu, portanto, tenho a possibilidade de ter 100 decisões, se for possível, diferentes. Então, o nosso sistema é muito complicado. Mas eu acho que a gente se acostumou no Brasil, com isso eu termino. Aqui, a lei é isso mesmo. Ela é diferente. Não pode. Também aí a conferência do professor Savage, antes de nós, dizia isso. Quanto mais desigual, mais difícil a integração. Está lá na política do Aristóteles. O Aristóteles fala, bom, para a cidade existir, ela precisa ter uma certa igualdade. Quando a desigualdade é muita, a cidade se dissolve, né? Eu acho que, no caso da lei no Brasil, é isso. Fazendo só observações rápidas, porque as perguntas não foram para mim, mas eu não resisto a meter um pouquinho o bedelho. Sobre a coisa dos dados, eu acho que esse é um assunto super importante, não é um assunto só para o direito, na verdade, né? É um assunto com dimensões éticas e políticas mais amplamente do que o próprio... Eu trabalho num centro de pesquisa e chefiei durante 5 anos esse centro de pesquisa com a política de dados abertos, de produzir dado e disseminar informação censitária e trabalhada e tal, de maneira pioneira, quando o próprio IBGE não fazia isso, né? Então eu sou totalmente a favor de quanto mais a gente abrir, quanto mais a gente disponibilizar, mais vai ter gente fazendo utilização dos dados. Mas, assim, quando você compara internacionalmente e pensa um pouco mais historicamente, o nosso censo, o Brasil é um país muito rico em termos de dados, né? Muito, muito rico em termos de dados. Quando você compara com os países da Europa, a maior parte dos países da Europa não tem dados de etnia no censo. A Alemanha não tem. O censo alemão é paupérrimo. Por que o censo alemão é paupérrimo? Porque quando os nazistas assumiram em 1932. Eles usaram o censo de 30 para descobrir onde é que os judeus ricos estavam, certo? O censo era predial, então o cara sabia exatamente onde as pessoas estavam. Não dá para dizer que os alemães são conspiratórios de não botar uma informação de etnia no censo, nem informação de renda detalhada no censo, porque eles tiveram essa experiência. Então, acho que tem dimensões aí que são dimensões complicadas que eu acho que a sociedade brasileira vai ter que discutir aos poucos à medida em que esses problemas foram aparecendo. Sobre o negócio da violência e da pena, eu não acho nem que o sistema criminal seja o principal... eu acho que a gente tem um circuito de políticas públicas, de intervenções do Estado sobre a questão da violência que foi produzindo mais violência, foi levando numa situação, numa uma espiral crescente ao invés de reduzir o problema.
Mas eu acho que nem não é o sistema criminal o principal responsável por isso. É mais o aparato policial e as políticas de segurança pública do que o sistema criminal. Mas, nos dois casos, eu acho que talvez o problema seja assim, pensar qual é o modelo causal que a política pública está propondo. Né? Que a gente é herdeiro de um modelo causal das políticas públicas que é muito pluralista na sua origem e é muito... separa completamente o problema das ações sobre o problema. Como se a violência fosse um negócio produzido totalmente, de uma maneira totalmente exógena. Fosse... tem o Estado aqui e tem a violência lá fora. E lá fora se produz um negócio. Aí o Estado vai lá e intervém sobre aquela coisa. Que como se fosse uma causalidade da medicina, certo? Você vai lá e aplica um remédio a uma coisa que foi produzida por lá de fora. Só que, no fundo, tem uma imbricação entre as políticas e o problema está sendo produzido endogenamente também as políticas. E a gente não se pergunta sobre as causalidades que estão... Toda política pública envolve duas causalidades implícitas que a gente normalmente não leva em conta. Uma é como o problema foi produzido. O que causa o problema que você está tentando intervir sobre. E a outra é qual é o efeito da sua política sobre o problema. As políticas normalmente são pensadas sem que essas coisas... Então, a política de tolerância zero é você tem um crime, você vai lá e intervém sobre o crime. Só que se você intervir sobre você, tem um traficante na esquina vendendo alguma coisa, você vai lá e prende o cara. Aí, se tem uma situação social por trás, tanto o mercado consumidor daquilo que o cara está vendendo, altamente lucrativo, quanto uma quantidade enorme de gente sem alternativa de sobrevivência pronta para entrar naquele mercado, no dia seguinte tem dois caras. Aí você prende os dois caras. Aí no outro dia tem quatro caras. Você prende os quatro caras. E você fica numa situação que... você está levando os caras todos para um lugar que rapidamente eles se organizam e se transforma num problema. Você tinha um problema totalmente individualizado, de pequena monta, se transforma num problema de grandes proporções, organizado, muito difícil de conter. Então, a solução interfere sobre o problema no médio prazo, porque o Estado e a sociedade não são duas coisas totalmente compartimentadas e o problema não é exógeno, ele é produzido pela própria sociedade. Queria só... Fala. Não, a ausência de dados étnicos no censo alemão depende da época, né? Porque a Alemanha, como país unificado, é recente. E esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, a Alemanha não teve escravo, né? Não teve esses estrangeiros. E o Brasil tem dois tipos de estrangeiros. Tem os estrangeiros da família real, que mal falavam português, se é que falavam. Eu tinha vontade de ouvir, não tem gravação, eu perguntei a alguns historiadores, eu ouvi a voz de Pedro II, né? Então, não tem. Devia falar com sotaque, porque no palácio eles falavam pelo menos francês e falavam alemão. Né? Falavam um alemão de viés austríaco. Então, esses são os estrangeiros, digamos assim, são os civilizadores que são universais, que os antropólogos conhecem. Esse é o nome muito bem. Não há nenhuma sociedade humana que não tenha recebido as tábuas da lei, o segredo da vida, a grande profecia de alguém, ou de algum deus ou semideus numa montanha, e quem recebeu isso foi um profeta, é uma pessoa que se purificou, etc. Então, nós tínhamos de um lado a família real, que era o modelo da sociedade brasileira, até hoje continua sendo o modelo, todos os nossos governantes moram em palácios, não tem nenhum democrata que eu conheço no Brasil que se elegeu para defender o povo que resolveu não morar no palácio. Eu achava, inclusive, que o Brizola... Eu sou inocente, né? Sou totalmente inocente. Eu achava que o Brizola... Eu falei, agora, esse cara vai governar cada mês do Rio de Janeiro, ele vai governar de uma comunidade. Não. Todos governam no palácio. E adoram os palácios. Alguns falam. Não, poxa, o palácio é muito bom. E o segundo tipo de estrangeiro... O segundo tipo de estrangeiro, uma coisa que eu aprendi com a minha colega Manuela Carneiro da Cunha, escreveu um livro chamado Negros Estrangeiros, que é um livro que eu recomendaria para quem não lê, lê-se, que é um livro muito importante. O segundo tipo de estrangeiros é o escravo que veio da África, que é negro. Então, ele é duplamente o outro, ele é um outro multiplicado por dois. Ele não fala português e ele vem aqui isolado, ele não tem família numa sociedade, que até hoje a família é a coisa mais importante, e ela interfere no direito, né? Vocês sabem disso mesmo que eu. Tem a família, quem é a família? Os juristas portugueses demoravam 3 meses para...
é aplicado. Então, a resistência não é uma questão interna somente a, digamos assim, uma filosofia do direito, ao sociologismo, né? É, eu até vou fazer uma observação também, mas depois, não vou fazer agora, não. É, eu vou falar sem parar até meia-noite, eu não posso. Não posso. Não, Elisa, não dê, não dê. Só isso. É, a nossa preocupação, o nosso caso é exatamente nesses censos, nesses inventários, são inventários, mas é você justamente saber quem é quem, né? Qual é a cor, porque é complicado. Você tem um direito, chegar a Constituição do Império, por exemplo, uma delas, que você diz que todos são iguais perante a lei, essa é a norma do direito que iguala todo mundo, mas com a exceção de mulheres e escravos. E aí você tem um capítulo especial na Constituição, você vai lá e os escravos são... Quem é que tem direito? Os juízes, evidentemente, aqueles que são os titulares do direito do país, né? Da jurisprudência do país, mas também os seus senhores. E aí você deve ter uma... Eu não sei os casos, porque eu não sou historiador, nem tenho, não posso fazer isso, mas é um caso interessante. Bom, eu tenho aqui dois colegas que querem falar, eu vou dar, mas já que três homens falaram e mulher também é igual, né, eu vou falar um pouquinho. Eu gostaria só de comentar um pouco a observação, não o comentário que o Mata fez agora, mas a exposição dele. Ele falou para vocês que esse copo estava metade vazio. Eu gostaria de dizer que ele está metade cheio e fazer uma propaganda nesse sentido, que é o seguinte, é natural que haja um pessimismo no mundo agora, eu concordo que ele tem muito dado de realismo. Mas a gente pode olhar pelo outro lado também, e isso eu fiz junto com mais 260 autores do Norte Global e do Sul Global. No final desse mês, sai 3 volumes publicados pela Cambridge University Press, que é um painel internacional de progresso social. A gente deu um balanço nos 50 anos passados, o que houve de progresso, o que houve de regresso, e fizemos algumas conjeturas sobre se o copo vai estar meio cheio ou meio vazio. Só essa propaganda, por favor. Eu quero voltar um pouco ao tema, Sr. Reinaldo. Você falou que, bom, tem problemas hoje que não tinha 100 anos, mas tem que andar mais rápido. Eu sou talvez um tecnólogo e tal, então eu vejo a tecnologia avançando muito rápido e a regulamentação avançando muito lentamente. Tem vários sinais que certas coisas vão acontecer. Por exemplo, essa parte aí de Uber, Airbnb e tal, quer dizer, essa parte de aplicativos que permite economia compartilhada, você está vendo isso acontecer lá fora, e você precisa antecipar e começar a regulamentação do Brasil. Carros autônomos. É óbvio que você vai ter vários problemas de regulamentação, se bater quem é o responsável e tal. Por que que a gente não está... Eu sei que você falou que não é preditivo direito, mas de alguma forma tem que começar a andar mais rápido, porque senão cria problemas na sociedade. Você tem problemas acontecendo e vocês pensando, até que tem uma convulsão social, o taxista mata dois do Uber. Não dá para fazer isso mais rápido? Bom. Então, eu não sou tecnólogo, mas sou físico, né? E apenas comentando sobre uma frase que foi dita aqui pelo Roberto da Mata, que você falou dessa distinção entre ciências sociais e ciências exatas, porque ciências sociais não tem poder de previsão nesse sentido. Quer dizer que as ciências exatas também não têm. Tem várias questões em ciências exatas que justamente afirmam imprevisibilidade, por exemplo, sistemas dinâmicos, caos, etc. E mesmo se você fizer considerações sobre a evolução da ciência, você também vai errar frequentemente. Aliás, um grande físico, Niels Bohr, dizia que previsões frequentemente falham, especialmente aquelas sobre o futuro. Né? A frase do Niels Bohr. Né? Mas eu queria complementar um pouco a questão colocada pelo Boisson, que é a seguinte. O Roberto Amata falou justamente sobre o mundo globalizado, né? E as consequências disso, a visão da Terra como um planeta único, né? E justamente dentro dessa perspectiva globalizada, nós vemos que o mundo caminha rapidamente para uma economia digital, né?
com questões aí que se colocam impressionantes, né, sobre o futuro do emprego, né, sobre como alocar as pessoas. Realmente vai ter muita gente perdendo emprego, né. Isso ocorre, evidentemente, mais aceleradamente em outros países do que no Brasil. Mas o Brasil chegará lá, ela já começa em algumas áreas da economia, né. Vamos ter uma palestra nessa reunião magna sobre dança. O título tem algo a ver com dançando com robôs, né. Então, o robô como um partner, né? Então, a questão também que eu acho que tem a ver com transformações sociais, com a previsão, ainda que ela possa falhar fragorosamente, é essa, quer dizer, o futuro da sociedade, o futuro do emprego, diante dessa perspectiva de carro sem motorista, né? O Boisson falou do Uber, né? Mas é muito mais, tem carro sem motorista, tem robôs fazendo serviços domésticos, né? Tem máquinas de impressoras 3D, que vão fazer objetos e até comida, né, em casa, fabricam matéria-prima, né, com alguns insumos. Então, como é que fica, né, a sociedade futura? Qual seria o que se faz com isso? Isso afeta direito, afeta ciências sociais, afeta antropologia, eu acho que afeta economia, evidentemente, é uma questão muito geral. Acho que a gente tem tempo para uma última observação. Vai responder já. Questão de ordem. Estou dando três. Eu vou fazer como os deputados, como o juiz. Gilmar Mendes, questão de ordem. É bem rápido. Parabenizar a Elisa por essa mesa incrível. O que eu queria dizer é o seguinte. Quando eu falei em previsibilidade, eu queria me ater... Porque foi falado aqui da socialização dos direitos, foi muito social. A sociologia invadiu. Só que o ícone citado é um homem de uma antropologia, ou de uma sociologia, de uma visão humana absolutamente evolucionista, vitoriana, no pior sentido, porque os vitorianos que a gente lê, e alguns são precursores da antropologia, são muito melhores. Mas nós continuamos no Brasil vitorianos, porque nós continuamos evolucionistas, inclusive achando que o Brasil é o país mais atrasado do mundo. Então, isso nos persegue até hoje. Agora, quando eu falei em previsibilidade, foi porque eu estou falando, eu não sei, o público, né? Eu não estava falando para o público, eu estava fazendo uma comparação e citando, durante todo o tempo da minha pequena apresentação, eu estava citando uma sociologia que não foi lida nas escolas de sociologia brasileiras, em alguns lugares mais, outras menos, que é a sociologia dos weberianos e dos neo-weberianos, que foram os primeiros que descobriram a ironia como centro, não só da ciência, mas da própria vida humana, da própria uma dimensão humana fundamental. O que eu estou falando do Weber? O título do livro do Weber é óbvio: A Ética Protestante e o Espírito do Capitalismo. Como é que a ética protestante, que é baseada na austeridade, no controle das indulgências, no controle, cria o capitalismo e cria um cálculo econômico que é, por si próprio, ele é autorreferido, não é? E o dinheiro é autorreferido, e essa é a tese weberiana clássica, e substitui todos os intermediários, ou seja, todas as relações sociais são cortadas. É como aconteceu na palestra do Savage, foi muito claro. Você bota uma porção de coisas, mas qual é a relação entre essas coisas? Qual é a relação entre os países da Europa e os países asiáticos, que têm mais tolerância à desigualdade, porque são países imperiais, são países que tiveram castas, que são sistemas baseados justamente na desigualdade, mas na desigualdade com complementaridade, que não é o caso do Ocidente, onde você tem a desigualdade com a igualdade por trás. Então, é uma outra situação que leva ao conflito. Só queria dizer isso. Esses sociólogos, Weber, Richman, é um grupo, Polanyi, não foram lidos e estudados no Brasil. Então, é preciso que a gente... falei no sentido também, porque tem estudantes aqui, tem jovens, né? Tem minha família, minhas netas estão sentadas ali, tem um... Meu clã está ali. Cuidado com discordar de mim, que vocês podem apanhar. Obrigado pela questão de ordem. Ainda temos mais uma última pergunta. Elisa, parabéns pela mesa, os três. Eu queria só um breve comentário, que vocês falou tanto o professor Mata quanto o José Reinaldo.
do direito e da igualdade. Eu queria um breve comentário. Olhando o direito e a parte da antropologia, a mulher não é igual, não é considerada igual. Como é que o direito olha, hoje, no século XXI, uma mulher ser, no Brasil, criminalizada? Ninguém está dizendo que tem que fazer aborto, mas ser criminalizada pelo aborto, porque ela é presa. Então, onde que está essa igualdade? Quando é que o Brasil vai, de fato, e aí está no Supremo, o Supremo vai julgar de novo a interrupção da gravidez do anencéfalo? Então, que país igual é esse? É isso que eu queria colocar. Ok, um minuto para cada um de vocês, enfim. Ah, mas eu estava tentado a contar a anedota que eu não tinha contado ali da... Eu acho que a preocupação de todos é com, juntando a sua pergunta com a da colega, é o tempo do direito. Eu acho que nós nunca vamos acompanhar. Eu estou conformado que a gente pode até tentar, por exemplo, a gente pode tentar resolver os problemas atuais com acabouços que a gente tem. Dá para resolver. Ou eu legalizo ou deslegalizo completamente o Uber, eventualmente o aborto, dá para resolver, né? Mas se eu quiser uma solução mais permanente, o debate tem que ser mais profundo. O Supremo decidiu anos atrás, de uma maneira, na minha opinião, eu concordo em parte com o sentido da decisão, mas discordo dos fundamentos. Acho que faltou debate ali, a pesquisa com célula-tronco embrionária. Eu acho que não é preciso proibir, mas o debate, eu uso como fundamento um verso do Tom Zé. Então, uma discussão desse porte, eu acho que é um problema. Então, acho que, mas, enfim, dá para... Enfim, o meu esforço também, como acadêmico do direito, é a gente melhorar isso. Eu vou contar rapidinho a piadinha, a anedota. A anedota é a seguinte: o Clóvis Bevilacqua admirava, achava que era o maior intelectual do seu tempo, um alemão chamado Hermann Post, que tinha escrito um livro... Os juristas brasileiros todos achavam ótimo, chamado Etnografia do Direito, Jurídica. E olha o que ele afirma. Eu fui ler, né? Estava fazendo um trabalho sobre o século XX no Brasil, né? Ele dizia o seguinte: olha, a solução do código alemão para a família sucessões é universal. É uma demonstração da cientificidade do nosso código, da importância. Só não é aplicado no Islão, na China, no Japão. Quer dizer, hoje nós lendo esse autor, eles achavam super científico e batiam o martelo com essas coisas. Era isso. Só fazer um comentário sobre a coisa de uma coisa que o Roberto Mata falou na apresentação dele, da coisa das ciências sociais e do que voltou aqui na observação de vocês. Tem também uma anedota. Um cientista político norte-americano chamado Theodore Lowy veio para uma BCP, numa Associação Brasileira de Ciência Política, fez uma conferência. Ele começou a conferência dizendo assim: as hard sciences são as nossas, é tudo multicausal, é tudo autocorrelacionado, o objeto muda de ideia o tempo inteiro e ele lê a teoria. É o único caso em que o objeto lê a teoria. Então, como é que petulância tem esses outros cientistas de dizer que as deles é que são hard, as nossas é que são hard? Pergunta. Né? Nós somos alérgicos à igualdade. Eu tenho vários livros escritos sobre isso. Tem um livro sobre trânsito, em que isso fica extremamente claro para mim, porque eu fiz uma pesquisa empírica junto da Secretaria de Trânsito de Vitória, lá no Espírito Santo. Então fica extremamente claro. Quando eu estudei o Sabe o que está falando, numa época que eu fui acusado de ser cavernário, reacionário, porque eu não falava em classes sociais, e estudei o carnaval, que são instituições que não se encaixam na modernidade brasileira. Tem coisas no Brasil que não entram, elas não fazem parte, elas não podem ser enquadradas dentro disso que eu chamei da ideologia da modernidade, que é baseada no individualismo, etc. Tudo que nós chamamos de corrupção no Brasil é contra, é anti-individualista,
É anticidadania nesse sentido, em que o amigo tem um emprego, em que o parente não é julgado. Então, esse o problema, você está absolutamente correta. Eu sou da teoria antiga, não é, dos ingleses, claro, que cada um de nós é dono do seu próprio corpo. E as mulheres são donas dos seus corpos. Então, elas têm direito de fazer com esse corpo o que elas quiserem, dentro, evidentemente, dos limites da razoabilidade e do bom senso. Ok, só me resta agradecer muito aos nossos palestrantes e a todos vocês. Obrigada.